Pra. A gente confiou no orc? Não, vocês não confiaram, mas vocês foram lá falar com ele, né? A gente vai fazer o quê? O cara tava com o batalhão inteiro e falei, então na próxima lua a gente É ataca tipo assim, metade. vocês tinham uma tropa de 100 caras sobrando, não foi? É, e os caras ainda tem Uma mais de coisa 200 assim, ainda. velho. Os caras tinham mais 1.000 do outro lado, 1.800. Tinha gente. Teve uma galera que nem saiu da cidade, cara. São crianças orcs. É, chupou armas Estamos aqui. bem, estamos Armas. bem. Deixa eu ver quem foi destruído. Os 200 foram destruídos. Eu acho que os centuriões não foram destruídos. Ficou os coveiros, né? Os pacificadores ficaram em Esk. Foram destruídos os mercenários, foram destruídos os 200. Ficou os coveiros e os centuriões em pé para sobreviver. Já Eu vou comprei sobreviver a minha tropa? a vitória. Sobreviveu, sobreviveu a sua tropa. Sobreviveu, foi Sobreviveu. beiradinha, brother. Foi mesmo. Foi. Olha só o combat log que tá aqui ainda. Caralho, foi na cura. Não Foi na cura do tá. lobo. Por que que tá Foi na cura. limpo? Foi na cura. Se não fosse a cura, eu tinha subido no telhado. Sim. E lutou defensivo também pra caralho, senão tinha caído. É, não, se não tivesse lutado defensivo. Eu não fiquei nem full defense, não, fiquei. Ficou em Não. estratégia, mas não usou tática, É. acredito. Uhum. É. Ou de firme, ele usou bastante. Foi muito Oi. legal. A gente falou, Oi. gente, não é pentear a Aula of Attack. Não é pentear a Aula of Attack. Não foi nada, então, vou entrar em Aula of Attack. Aí. Aqui começa, né? A data. Opa, não é esse dia aqui não, pô, é esse aqui. Começam os jogos. É essa Que data. começa, Estamos em 25 de março, tá quase alcançando o nosso calendário, o calendário do jogo. E aí vocês voltaram pra ESC já assim, tipo, vitoriosos, mas cabisbaixos, né? E eu acho que eu não ajustei o modificador, pera aí. Mass Combat, eu acredito que é. Aí tem aí lembrar de dar o XP os. também, hein, mestre. Vocês ganharam XP, cara. Não tem a da Batalha dos Orcs? É que Eu batalha acho que tem. não sei, não sei. Repeli invasores Orcs. Tá aqui, eu acho. Deixa eu ver aqui. Encounters. Arms. Invasores Orcs em Hoverhof. Tá aqui, 80 de XP. É porque ele não tá em ordem. Tá em ordem de quê isso aqui? Tá em ordem de inclusão. É, não tá não, pera aí. Eu só falo que o Tá em encounter, tô olhando quest. Tá aqui, ó. Tá aqui sim, já foi dado. Poxa, exclui isso aqui. Eu tava olhando quest, não é quest, é encounter. Encounter de level 5, na verdade. Tá com 4 aqui, mas eu copiei do outro. Ele deu o XP média, né, que é 80. E aí tem outra quest, que é quando vocês terminarem esse assunto com os orcs. Essa é uma quest mesmo. Então é isso aí. Pô, não E aí, abri gente? a câmera até agora não, cara. Puta Não. que pariu, agora que eu vi isso. Não, Foi por causa mal, que tava zoada as câmeras ali. E aí, não é aqui, não é em Mass Combat, é em Kingdom que tem a regra lá dos editos. Aí tem um edito que acontece quando perde uma tropa. velho. Essa câmera tá toda fodida, cara. Cara, Pô, tá normal. o cabelo do Fernando tá todo torto pra mim. Não, mas não é só ele não, mano. Tudo torto mesmo. Tá boa a Cara, câmera. Ah, por isso que é. se eu não me engano, é um de unrest por ter perdido a tropa. Eu vou só confirmar aqui. Eu não tô lembrado o que acontece quando perde. Acho que tá em battle. É um route de arme. Ah, parley. Healing. Bludgeon. Aqui, ó. Fadiga, isso aqui é quando luta mais de 8 horas, mais de 8 turnos. Eita puta que pariu. Segundo alerta da Climatempo de previsão de ventos de até 70 km na terça-feira e risco de alagamento para quarta. Lá vem Pô, foi isso tempestade. boa, hein? Imagina a tempestade aí. Aqui no Rio cuspiu duas vezes na poça e já inunda. Mas o rio não tem escoamento, né? Tem, né, cara? Não, Tem. mas escoamento aí. Deveria ter. O escoamento aí é o seguinte, os caras calculam mais ou menos um palmo do meio fio, aí a água passa por ali.
Não, não, isso é mesmo. Aqui é pior, cara. Aqui é pior, é bueiro. Eu tô zoando, pô. O escoamento na beirada. Ele tira essa onda porque Cuiabá não tem inundação. Também não tem, não, também não tem. Não, porque, porra, a água bate e não consegue chegar no chão. Eu gosto que o rio é no... Ah, cara, eu acredito que é um John Rash. Tudo mar, né? Então você já tá... Você já tem pouco fermento, sacou? E é muito, muito desnível, cara. Muita montanha cercando a cidade. Ah. Então você tem muita... Quando tem essa ocasião. Então é o seguinte, ó. Vocês voltaram pra ESC, né? E aí tem um fim de semana. E aí na segunda-feira. Eu vou pular direto pra segunda-feira, que aí vocês fazem toda a discussão. Do... Alguém virou lobo já? Quando é o lobo tá pra virar lobo, não tá? Lobisomem, o ufo tá pra virar lobo, não tá? Já foi regulado. Ah, foi semana passada. Foi ele semana controlou passada. Ele, tá controlando ele agora. Então é o seguinte, é turno do reino, tá? Mas eu não fiquei sabendo dessa bagaça não, como é que funcionou? Eu tô sabendo que ele virou não, lobisomem. Seu personagem pô. Não sabe, pô. Seu personagem não, eu sabe, sei, meu personagem, sabe. Pô, que eu tô falando. Eu acho que o Turgon também não sabe, sabe? Não, não. Não, é só o Aramir. Aí, Aramir. Pô, a vida do Ulf tá nas tuas mãos, cara. Ele não vai fazer nada, porque eu falei, hein, Aramir, eu te falei que o comando funciona mesmo fora de forma de lobisomem, né? Ele não vai fazer nada porque o lobo falou que se morrer não vai fazer outro clérigo. Ah, não, eu sei sim, eu... Desculpa, eu sei sim porque aquela luta que teve com verdade, você tava, eles falaram, então você sabe. Era personagem novo. Tem duas, estão até testemunha. Você é o Aramir. Na verdade, o Aramir ninguém sabe nada, né? O Aramir ninguém sabe nada, mas é que é o seguinte: o comando dele funciona independente se ele é lobisomem ou não. A gente tá achando ele meio esquisito, mas, pô, desde que o cara virou nobre, natural que ele tenha ficado meio esquisito mesmo. A raça ruim, burguesia safada, virou burguês, já começa a ter. Lembrar que vocês agora são nobres também, tá? Verdade, todos vocês são nobres, todos vocês são nobres. Eu e a terra é a terra do... Pô, são cavaleiros, todos são... Cavaleiro, bispo, cavaleiro 1. É, isso mesmo. Bispo, cavaleiro 1. Cavaleiro de Jesk. Não, pô. Era Pebble, plebe junto. A burguesia fede, mas tem desodorante. Tem dinheiro pra comprar o desodorante. Tá, vamos lá. Deixa eu calcular aqui quanto que tá a estabilidade. Tá em... 30 menos 5, 25. Tá, vai lá, rola aí. Isso é na semana seguinte, após a invasão de Hovelhoff, né? Hovelhoff, acho que é. Aí, garoto. Boa. 2 on rest de volta pra 3, muito bom. Pra 27 aqui. Quer deixar a lealdadezinha maroto? Lealdade ou estabilidade? Nunca lembro. É, agora pagar o consumo. Tá com 2 de consumo, vocês têm 38 de tesouro, vai pra 36. Aliás, desculpa, é 12, né? Tem mais 10 aqui. Aliás, das tropas vamos reduzir aqui, calma aí. Perdeu os 200, que era 1, né? É, teve tropa que morreu aí, tá maluco. O mercenário que era 2. É só ver o que tá vivo, pera aí. Tropa mercenário também conta como tropa morta? Conta, não. Ninguém nem conhece os caras, porra. É, conta. Morreu. Os centuriões custam 7. Os centuriões vão custar 7 nesse turno, tá? Porque eles foram pra campanha. 7. Mais os coveiros, que eu acredito que é 1 ou 2, tá? 2, porque eles são elites. E os pastores. O que a gente pode gastar pros bardos fazerem, porra, pra pelo menos mudarem um pouco essa história aqui. No fim das contas custou 10 mesmo, tá? Mas é porque os caras foram sair em campanha. Semana que eles saem em campanha, eles não ficam recebendo. A menos que o Rafa tenha o Leave of the Land, você tem? Tem. Tem? Então conta. Gasta só metade. Ah, peraí. Foi por isso mesmo que eu peguei, porque minha tropa é cara. Por isso que eu peguei, pô. Falei, minha tropa é cara. Mas cadê seu boom aqui? Não tem. Tá Cavalry Expert. Você não pegou isso não, cara. Peguei, porra. Cadê? Eu tenho 2, cara. Cadê? Por que você não pôs isso na ficha? Que você não falou? Deixa eu ver se não tá anotado. Mas você lembra? Deixa eu ver aqui onde não, é que eu tá. Eu lembro de ter sugerido, mas não tá na ficha. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu escrevi em Note essa porra, não, rapidinho. Não, Note não tem, Note só uma história inteira de vida. Caralho, para de fechar porra, essa porra de meu pulso. Ah, fica abrindo uma porra, uma punheta, um negócio na minha frente aqui, porra.
Porra, fica abrindo a janelinha. Cara, mas você fica assistindo pornô gay enquanto a gente tá jogando RPG, velho? O que, que você acha que vai acontecer? Vai ter os caras. Não vou nem repetir, porque isso vai daí que foi, dá treta isso daí pra foi mim. Só assim, foi uma maneira de me expressar que não foi muito. Tá certo. Muito boa. Deixa enfim, eu ver nas suas noites só tem a história de vida do personagem inteiro. Não tem. Não tem. Eu tô olhando, mas eu vou achar isso aí. Eu escrevi essa porra enfim, em algum lugar. Enfim, era pra estar na ficha da sua tropa, tá? E também anotado na ficha em algum lugar. Na ficha da tropa. Na tropa você tem Cavalry Expert. Acho que você só não tem mais porque você não pegou. Você venceu a vitória e aí você rolou o teste e passou. Olhei, passei. Você tem que adicionar um. Você tem que adicionar um, mas você não tinha, só tinha uma. Um boom. Então acho que foi isso. Acho que a gente decidiu. Você tem que adicionar e aí ficou de decidida da sessão pra outra. Então se você quiser colocar agora, a gente pode pôr, mas da sessão passada ainda conta full o. Tá, beleza. Então bota agora. Porque, pô, essa tropa é cara pra caralho, manutenção. Compensa. Pelo menos diminui. Compensa cada centavo. Compensa. Mas combat eu acredito que tá. Você tá botando aí já na ficha de uma vez, Léo? Vou pôr. Escreve na minha ficha também, não? Põe na ficha, anota os seus booms. Boom vai em skill? Não, skill não, é em. Não, pode pôr em notes, qualquer lugar, cara. Se achar um lugar que você pode escrever isso aí, você pode pôr. É 2 da tarde. Na semana que foi usado, ele pode ficar. Ah, isso aí é tranquilo, é isso mesmo. Commander Boom, Leave of the Land. Eu queria ver se tinha requerimento, entendeu? Não tem não. Só que você só compensa mesmo. Eu agora eu vou conseguir requerimento, porque o Horar não conseguia fazer requerimento nenhum, porque pô, o carisma dele puxava tão pra baixo o negócio que ele não passava requerimento nenhum. Não passava. Porra, tristeza. Vai lá, capitão. Ele contava level pra baixo, né? Ele diminuía meu level, meu carisma diminuía o level de comandante, né? Vai lá, capitão, faz o teste aí de lealdade pra fazer os criminosos ficarem em linha. Pô, nossa, aí, tô na média. Foi pra 2, 1 leste. Não foi sucesso crítico, mas não foi crítico, não? Não tem crítico nesse, não tem crítico nesse. Ah, é, não tem crítico nesse, verdade. Esse é só um bônus. Mas não diminui um também? É, 2, 1, reduzi. É isso aí. Agora a fase de édito, vamos lá. Vamos contratar quantas tropas conseguir. Criar armas, é agora. Não, pô. Tropa não. Vamos lá, quanto é que a gente consegue? Tropa não, agora BP. Não. Mano, a gente tem um mês. 26 BP. Agora é um mês. Esperar até a lua cheia pra treinar as caras? Não, não é isso. Porque. Economizar. Chegar no castelo. É, eu também acho. Vocês têm que fazer pelo menos um Garrison, senão vocês não podem mais executar a tropa de 200. Não, a gente tá querendo fazer o castelo mesmo, né? Nem Garrison só não. Pode fazer evoluir. Tá fudido. Se não conseguir o castelo, faz o Garrison, pelo menos. Porque não tem tempo de construção, né? A gente calcula não tem. Calcula aí quanto tempo vocês vão levar. Tem. Ó, vocês têm 4 semanas. 4 semanas. Agora a gente tem que construir o colégio. Ah, tá, vamos lá. O colégio eu tenho. Arena dá 4 estabilidade e um bloco. Tá. Aí é 8. Isso. E aí ficou 9. Não, esse é 7. Arena é 7. College dá 1 de economia, 1 de estabilidade e 3 de lealdade. Qual deles? Tanto faz. Quanto é que vai somar isso pra gente chegar até o castelo? Cara, o castelo é 10. O castelo é 10. Castelo é 10. Castelo era 8. Ah, na próxima, castelo é 10. Eu falei pra vocês que não eu subi. É 10, eu acho. Ah, o castelo foi modificado. Porque né? Eu fiz a escala do 10 em diante, tem vários prédios agora. Eu precisava um do 10, aí virou o castelo. Entendeu? Tinha 3 no 8, eu tirei um. Aí a gente teria que fazer, eu acho que não dá nem tempo. Eu precisava fazer a progressão, entendeu? Não tinha prédios, cara. Ainda tive que inventar algumas coisas. Tem como fazer uma pirâmide agora. Foi, fodeu. Aí, bota a pirâmide pra todo mundo a morrer. A pirâmide é 14. Não, mas não é baixo. A castela, tipo assim, agora a gente é um lugar foda, entendeu? Tipo, quanto que é o castelo? Tem coisa maior que castelo, tá? Castelo. Não, eu preciso aumentar a defesa. Essa é a minha preocupação. É, a gente tá pensando na defesa. Mas castelo tá 64. Acho que era 54. Uma boa solução. Subiu pra 64. Também, né? O quê? Garrison, né, pra poder recrutar mais gente, e a gente pode construir Garrison nas duas cidades e somar esse bônus, mestre?
Como então, assim, soma com bônus? Nível 12 agora, nível 12, castelo? É, o Garrison acho que não dava defesa, eu fiz ele dar 1 de defesa, se não me engano. Não, então, nível 10, castelo. É seguinte, ele era 8. O meu plano no início é porque o castelo era 8. Não, o tudo ia até 8 antes, acabava no 8. Aí o que eu fiz? Eu fiz a progressão do 9, do 10, 11, 12, 13, 14, 15, acho que até o 18, cara, se não me engano. O que você fez? Fudeu a gente, foi isso. Não, eu já tenho que fazer mais 2, cara. Eu tenho que fazer mais 2 ainda. É, eu tenho que fazer mais 2. Escolheu a hora boa. Eu tenho que fazer o 19 e tenho que fazer o 20 ainda. Eu não faço ideia do que eu faço. A gente fez todo um planejamento aqui. Não, planejamento sim. Aí chegou o pedreiro e falou assim, o planejamento que a gente fez tá afundando. O planejamento de vocês, o planejamento foi tipo assim, bora casar, bora. Beleza. Esse planejamento. Vamos fazer castelo? Vamos! O pedreiro deu o preço da casa, pedreiro deu tudo quando começou a fazer. Na semana que vem. Tá, de qualquer maneira, ESC continua nível 6. Tá, você precisa de um de level 7. Ó, vamos lá. Level 7 tem arena. Não, esquece, eu não vou chegar em castelo em um mês. Chega! Cara. Chega! Pô, quanto é pouco. Tem que subir uma vez a escada por semana, né, mestre? Você não pode ir do 7 comprar uma do 10. Você tem que ir do 7, comprar uma do 8, esperar ficar pronta pra comprar uma do 9, não é isso? É. Não chega. Mas 4, ó, vocês estão no 6. 7, 8, 9, 10. A gente não tem BP, caralho. Não tem BP pra isso. Eu fiz planejamento pensando no BP. Olha só, não tem BP. Não tem BP, vírgula, porque tem população. A gente pode simplesmente falar assim, a gente, é o seguinte, ou a gente vai inteirar isso aí, ou vocês vão perder tudo que tem, tá? A gente já tá cercado mesmo, não dá pra fugir, entendeu? Não dá pra fugir, já cercaram a gente, a chance que a gente tem é fazer o castelo, entendeu? Imagina o meu, tudo bem, senhor, vou te dar minhas 5 peças de silver que eu... É, tipo isso. Os não, detalhe, que você tá ligado. Você vale mais do que isso, Lobo. Você vale mais do que Lobo, você tá ligado que o cara vende uma maçã a 2 silver, vocês ficam com 1 silver, né? O nível de taxa é desse nível, cara. A gente com 0.8 que o Bolto 2 é da igreja. O Garrison dá 1 de defesa, é uma boa solução. É, não tinha isso, tá? Eu adicionei isso. O número de tropas também. Inclusive tinha um que eu ia reduzir, eu decidi não reduzir, cara. Eu não lembro o que que era. Olha lá, eu querendo foder mais ainda a gente. Não, é porque tava muito alto mesmo. Depois que construiu o castelo, ficava tipo 9 de defesa, uma coisa assim, tudo, entendeu? Aí eu acabei não trocando, não lembro o que que era, cara. Cara, mas quando eu vejo assim as rolagens do... Eu acho que era o Watchtower, eu acho que o Watchtower dava 2. E eu reduzi pra 1. Tenho quase certeza. Então é isso que agora tá com 5 de defesa pelas coisas que tem. Deixa eu ver. Então basicamente a gente vai gastar BP pra ficar no mesmo lugar. O Barracks tá dando 1, que eu acho que já dava. Exatamente. A gente gasta BP pra voltar pra onde a gente tava. Não, vocês ficaram no mesmo coisa. Acho que vocês reduziram 1 só a defesa. Tava em 6, foi pra 5. Então, a gente agora tem que gastar BP pra subir pra 6. Não. Ai, caralho. Inevitável. A tecnologia de cerco. Tecnologia de cerco subiu, mais cara. Mais 4, ele ataca com mais 28. É isso aí. Cara, eu não tô enxergando, velho. Meu óculos tá sujo. Um aqui. O que mais? É a nossa chance. Porque é o seguinte, quando a gente fez esse treino, quando foi criada essa regra aqui do Pathfinder primeira edição. Não tinha essa mecânica do militarismo sob defesa, entendeu? E isso faz muita diferença, esse mais 2 que o militarismo, mais 1 que o militarismo dá. Mais 1, mais 2, entendeu? Faz muita diferença isso. E aí, uma das coisas que dava bastante era o Watchtower. Só que no sistema original eles não acumulavam, lembra que eu falei? Tipo, o Watchtower dava 2, aí o outro dava 3, aí o outro dava 4, aí o castelo dava 8. Então eu tenho que fazer o cálculo contando que você construiu tudo que é coisa militar... E o castelo, e dá mais ou menos 8, 9, pra não ficar muito distante dos valores que a gente imagina pra um ataque e pra uma defesa, entendeu? Porque o que é o 8? O 8 é tipo uma tática altamente agressiva, tipo aquela do Rafa, só que é o contrário que existe, não lembro qual é o nome, Relentless Brutality, eu acho. E uma estratégia altamente ofensiva. Aí você compensa os 8 e você ainda vai perder muita tropa se você fizer isso, porque você vai com o casualty mais 2. Então assim... Ah, é o seguinte, vamos... Tá, vai lá.
Vamos tentar dar uma compensada e ganhar mais dois agora, né? Porque já que o Léo fudeu a gente. É, tipo assim, vamos com essa equipar armadura pesada que a gente ganha. Vocês estavam com cinco. E o Yoshi que agora vai ficar 4 mais o militarismo. Militarismo. Para de olhar que você olha que tá com a menos, tá? Cada vez que eu olho, eu vou calcular direito. Peraí, eu vou fazer certo. Eu vou olhar na tabela de. Cara, na moral. Eu não sei o que o Uvi vai fazer essa semana. Ele vai colar tinta verde e. E papel cartão pra fazer, ó. Virar um orc. Gente, é tá de orc. Essa população, sabe? É. O que? A pessoa foi embora, gente. É a hora que Ó, Watch Tower dá 1, Walls dá 1, Stone Walls dá mais 1, 3. Barracks dá 1, 4. O que mais? Tem mais alguma coisa. Os orcs são tão malucos quanto os jatos, por exemplo? Que sentido? Cara, aquele negócio tá do caos. Cinco, tá com 5 por causa do militarismo. Esse peso tava 6, foi pra 5. Foi só isso que eu mudei, foi só o Watch Tower. Porque ela é muito barata, entendeu? E aí o bônus dela tava deixando muito alto depois que você construía tudo. Uhum. O que foi nerfado foi só o Watch Tower e o Castle. O Castle é a mesma coisa. Na verdade, minto, o Castle tá dando mais coisa agora, se eu não me engano. É que os atributos dele tava. Você vai chegar só depois que a ameaça acabar. Olha aí, ó. Vai acabar. Olha aí. A hora que vocês morrerem, eu vou construir castelo. É só em teu que a ameaça vai acabar. Mas cara, vocês têm ainda. Ele rola evento toda semana, cara. É quase toda semana evento. Ó, tem duas opções aqui pra dar também. A gente pode falar com o dragão, né, pra ver se ele dá uma moral. Falar, ó, a gente foi tentar lá ajudar, mas acabamos complicando. Agora é hora de você dar uma... Vocês têm que ver, você vai recrutar tropa? Não, né? Vai mexer nos éditos? Ou se não, tentar... Eu tô pensando, que você me fudeu. Eu tô pensando, dragão. Deixa eu te falar, agora tem alguns prédios que mexem com, por exemplo, lembra que os holidays consomem... Deixa eu olhar aqui de novo. Aqui. Holiday edit que consome 4 de consumo, e promotion edit consome 4 de consumo. Essas coisas. Tem construções que reduzem esse valor à metade. Então com isso vocês ganham um pouco mais de BP. Se eu não me engano, a catedral trabalha com um deles, que é o de level... Cadê a catedral? É level 9. Ela reduz o holiday na metade. Então, ao invés de consumir 4, vai consumir 2 BP. E o resto dos bônus continua. E, se eu não me engano, tem um que é para os editos diplomáticos, que é o Hanging Gardens, que é outra opção de level 8. Vocês têm a academia. Legal. Black Market. E o Black Market que é perto de espionagem. Academia, que é para pesquisas. Quando você tiver mais uma região, isso aqui vai ajudar. Vai pesquisar mais rápido. E aí tem várias opções. E o Hanging Gardens no 8, que é o que reduz o custo dos exércitos diplomáticos. Aquele lance que você tem que pagar um D4 BP. Aí depois tem um custo fixo para construir embaixada, para construir tratado. Ele reduz a metade esse custo. É um jardim suspenso. É uma área que os nobres ficam andando para lá e para cá e fazendo esquemas. De level 7, tem um colégio. Que é pra comprar itens ocultos. Ele é o único que é diferente dos outros, que é no 5. Ele tá no 7. Isso já tinha. E cadê o outro de 7? É a arena. Só esses dois, se eu não me engano, no 7. A arena é a única coisa que ela faz, de fato, além dos bônus específicos da bônus direto pro reino, é permitir recrutar bárbaros. Que você viu que os bárbaros, eles são bem fortes. Não sei se vocês chegaram a ver a mecânica. Eles são bem resistentes. São bem fortes em combate. A gente não tem... Posso... É, a gente não tem espaço, que a gente tem tropa especial, que é o lobo. O que eu tô pensando aqui? Eu acho que a melhor solução realmente é construir garrison. A gente passa a defesa, aumenta em 1, e a gente vai ficar todo mundo dentro de muralha, sem sair. E equipa armadura pesada em todo mundo. Todo mundo. Equipa armadura pesada. E aí, teoricamente, a gente ganha mais 2. E aí até a cavalaria fica dentro? O também sobe bem, né? Não, a armadura não aumenta o consumo. Não aumenta, não. Pensei que aumentava. Não, equipamento não aumenta o consumo, só o número da prova. Só o gasto. É, mudou. Tinha esse negócio sim, mas aí mudou. Porque não fazia sentido. Pode. Ter que gastar metade do consumo, metade do que pra construir todo round. Eu mudei isso. Não fazia sentido. Se fosse um negócio que anualmente tem uma taxa dessa pra trocar armadura, cacete, mas pô, toda semana pagar metade do custo. Ou até se ela entrasse em combate, até vai, né? O cara tem que desamassar a armadura. Garrison libera Fighter também, tá, de elite.
Só pra lembrar aqui. Não é liberar elite o problema, cara. A gente não tem, a gente não tem número falando, de pessoas. Eu tô falando o seguinte, elite. Já que você vai construir, entendeu? Constrói algo que vai ter alguma coisa de benefício. A ideia só tô dando as opções. Então tem a arena que pode ser construída, tem o colégio, que o colégio pra vocês não tem muita utilidade, a arena já tem um pouco mais de utilidade. É, a menos que vocês queiram um item de nível 5 que possa ter o seu culto, por algum motivo, e eu acho que é só, cara. É só, não tem mais nada. É uma coisa bem específica. É que conforme vai subindo o nível, vai tendo cada vez menos opções. Uhum. É normal. É, cara, eu acho que agora é realmente isso, tipo, construir garrison vai... E a armadura pesada de todo mundo. E a armadura pesada de todo mundo, economizar pra comprar equipamento e melhorar o tropa. Tá, 9... Será que vale, vale... Eu falei duas opções que... de 7, duas opções de 8 e no 9, será que vai ficar todo mundo... opções. Será que se por ficar todo mundo dentro da cidade, será que vale a pena a... botar arma ranged em todo mundo pra ter uma fase antes do... Vale. Acho que vale, cara, né? Aí eu acho que não vai ficar todo mundo não, Rafa. Eu acho que tu vai ficar lá fora engajado. Não. Porque senão a gente vai perder. Senão a gente perde bônus. Ah, perde bônus. É, tipo, perde bônus e vai perder a tropa. A minha tropa tem que ficar dentro pra gente tentar se segurar. Eles vão demorar pra engajar mais tempo, não é isso? Como é que funciona essa mecânica pra conseguir engajar? Ele engaja com qualquer tropa que tiver dentro do castelo, cara. O engajar é os caras tentando escalar os muros, entendeu? Tentando escalar os muros, só que aí a gente tem a defesa pra... É porque a gente não fez, nenhum ataque em castelo ainda, mas tem armas de cerco que aumentam a defesa pra quem tá atacando, ou o ataque, e tem uns que reduzem a defesa, tipo, armas de cerco que reduz a defesa mesmo da fortificação, entendeu? Mas isso agora a gente não vai ver. Isso não, peraí, tem arma de cerco que aumenta a defesa? Peraí, vou te mostrar. Resources. Ia ser maneiro, hein? Siege Weapons, ó. Siege Weapons. Close, cadê? Ia ser maneiro que tivesse aqueles negócio de óleo. Pra jogar do alto da torre. Sim. Boa. Siege Weapons Close, elas aumentam seu melee e aumentam sua defesa. Demorou, então. Vamos fazer Exotic Artesian também, né? Oi? Preciso de Exotic Artesian pra... É, só que a Siege Weapon, ela só tem benefício se você estiver atacando uma fortificação, tá? Pra atacar uma fortificação? Eu quero saber pra defender. Pra defender, aí você pode usar pra... Cara, pra defender não tem muita utilidade. Pô, a gente pra defender, ela só aumenta o dano, só aumenta o ataque. Entendeu? Tem mais chance de fazer dano, Tipo assim, você pode ter também sempre um... É, a Heavy, por exemplo, não pode ser atacada. Uma catapulta, então... por exemplo, pra atacar as tropas que estão te atacando, entendeu? Aumentar o ataque é interessante. Aumenta o ataque. A gente aumentar nosso passo de defesa e perder só um. Por exemplo, a Light Siege Weapon dá mais um de ranged. Light Siege Weapon é balista e catapulta. Qualquer arma dessa que a gente conseguir dar dano nos caras... A Heavy é mais dois, entendeu? Faz sentido. Então vamos de Exotic Artesian e Garrison, que aí na semana que vem a gente já começa a fazer armadura. E montar essas armas pra melhorar ataque. É, e aí, heavy trebuchet, light, a catapulta. Aumenta um ataque, que a gente aumenta nosso posto de defesa e o ataque compensa. Exatamente, que a gente fica mais letal. A gente ficando mais letal, a gente consegue se defender melhor. E aí melhora a defesa. É, Armor Heavy, Armor Medium, Rudas, que não vai ajudar muito, que é as montarias com uma casinha. Chariots é interessante, inclusive. Aumenta o ataque e aumenta a defesa, só que é caro o Chariot. Ele é os carrinhos pra colocar a montaria. Onde que tá isso? Tá em Ressource. Vocês não tem ressource? Vocês têm, pô. Talvez um tenha habilidade. Vai story, aí filtra mais combat e ressource. É onde tem a lista do custo de tudo, não tem? E aí tem a descrição do que é cada coisa e o requerimento. Eu vou em item pra achar os... Tem story, isso. Porra. É, tem item porque eu fiz um filtro lá, mas lá não tem um detalhe, né? Só o custo e os benefícios direto.
Aquilo ali Tem. é. Você clica no item e ele aparece tudo. Eu coloquei a descrição? Caralho, velho. Eu perco muito tempo com isso. Mas enfim, aquilo era só pra facilitar, porque quando coloca na ficha do parcel lá, pra gente poder clicar e ver o que que faz, entendeu? Só pra ficar mais fácil. Porque senão tinha que ficar abrindo isso aqui toda hora. É o Mass Combat Resource? É isso aí. Aí tem uma tabela com tudo, só que a tabela tá em ordem de custo, tá? Não tá em ordem alfabética. Ou em itens, eu acho que tá em ordem alfabética. Por isso que é um pouco. Depende do que você quer ver. Eu tô vendo pelo custo aqui, as coisas mais caras é muito foda, mas é muito caro também. Tipo Magic Weapon, Magic Armor dá mais um puro. Mais um de armadura. Magic Shields também dá mais outro, mais um, entendeu? É isso que eu falo. Esses bônus, eles foram calculados antes da gente colocar militarismo, colocar bônus de várias outras coisas. E aí, tipo, o cálculo era feito pra ficar por volta de 8, 10 a mais ali. E tava passando muito disso, entendeu? Então todo ataque ia ser uma falha crítica se fosse, tipo, tropa de 100 homens contra uma tropa de 100 homens. O cara que tivesse as construções tudo, não tinha nem como ter chance de acertar, entendeu? Ia falhar todos os ataques. Mesmo incluindo catapulta, essas coisas, ficava passando de 10 a diferença e nunca ia acertar. E a gente sabe que não é assim, uma tropa de 100 defendendo uma fortificação boa, mas com várias armas de cerco, eventualmente ela vence. Porque ela vai minando a fortificação, mas estava impossível até fazer dano nos caras, entendeu? Aí a fortificação ficava e deixava eles indestrutíveis. Pô, mas compensa que se o weapon é só 10 BP, o custo, qual pode delas? Ter mais de uma? Não, é 5, 10 tá falando já multiplicando por 2, né? Tá. Não, é um só. É um recurso do exército. Ele tem sigil weapons ou não tem sigil weapons, entendeu? Entendi. Aí só faltou o exército. Mas é mais um pra as quatro tropas, né? Exatamente. Compensa. 10 BP tem. Vale a pena a gente analisar até essas magic weapons, magic armor aí, que às vezes sobram. Mas acho que não tem um requerimento pra isso. Magic. Acho que é mais caro. É outro requerimento, quer ver? Weapons match, requerimento. Quer acertar? Pior que eu acho que vocês têm. Quer acertar o colégio do Disco Circo ou Temple? Vocês têm. É. Dá pra fazer sim. É só o custo, é só o custo. Então, tipo, agora é construir, se economizar, investir em arma de cerco e equipamento mágico. Tá. Isso aí. Se voltar pra alguma tropa, a gente bota o lobo dizendo que o UV pra falar que é abençoado e eu convenço o pessoal que é abençoado mesmo, que pelo menos dá um bônus de moral. Cara. Chegando próximo desse um mês, a gente coloca montaria nas quatro tropas e fechou. É porque olha só, se você for ver aqui, ó, os bônus de defesa são muito grandes. Você põe shield, heavy armor e magic armor, só que já deu mais 4 de defesa. É caro, mas fica muito foda. Aí você põe um cara atrás de um trem que tem castelo, que vai dar mais 6, 7, 8, vai dar mais 8, fica mais 12 de defesa. E aí, tipo, cara, pode juntar ataque, que você não vai acertar esses caras. Você não acerta eles, entendeu? Vai ser esse o plano aí, então. Holda. O que é Holda? Holda é umas animais grandes, largos mesmo, que tem uma casinha em cima pros caras ficarem tirando. Ah. Tem vários tipos, tem leve e tem pesado. Uhum. E os pesados geralmente são bichos muito grandes, tipo elefantes, dinossauros, coisas assim. Tem a descrição de todos eles aí, ó. Tá vendo? Tem que ser duas categorias maior do que a criatura base. Tipo, humanos tem que ser tipo um elefante. Então o que eu tô olhando aqui no resource é só o... Tem itens, tem Mass Combat Resource também. É o que tem... eu tô olhando. Tem. Uns, sete. Tem poção, tem várias coisas. Tem tudo, na real. Healing Potion, inclusive, é muito bom, tá? Healing Potion? É. Item? De resource? É, resource. Ela é cara, mas é bom. 4 BP não é caro, não, velho. É isso que eu não, falando. Se for pensar por tropa, não. Ela é um uso. É um uso só, mas. A gente pega o BP e fala, toma, e a hora que precisar de cura, bloop. Entendeu? Mas isso é comando boom, né? Precisa de um comando boom pra fazer isso, né? Não. Usa a poção. Se você tiver o comando boom, você ganha o efeito também no uso da poção, que é aquele que o lobo tem. Entendi. Ele faz você usar o equivalente ao comando boom, entendeu? Que é o lance de curar no final do turno. Você toma um penal no ataque, né? Que é o Medical Healing. Deixa eu ler aquele aqui de novo. Commanders. Ó, Medical Healing. Como é que ele funciona?
No final, no, antes do final da batalha, que o lobo tem. Você escolhe uma unidade, a unidade recupera, né? De qualquer aliado, qualquer arma aliada. Se ele tiver fatigado, ele remove a fadiga e aí ele cura só metade. Se ele tiver exausto, ele vira fatigado e reduz a cura a metade. Do contrário, ele cura um D6, cara. Aí o cara tem que ser capaz de casar magias de terceiro nível, que o lobo tem. Aí a poção basicamente dá o equivalente a isso, entendeu? Quando vocês estavam bem no início com os armezinhos de pequenininho, era caro, mas agora vocês têm 4 exércitos de 100. Tá tranquilo isso aí. 8 BP tá tranquilo pra salvar um Elite, por exemplo. 200. Do Rock é 200. É 1.200, tropa. Não, a minha tropa não, é 200. É 100. É 100. Tá. Era os 200 100? Que eram 200. Ah, era 100, era 200. Os centuriões são 100. Por isso que é centuriões. Tá, então bora seguir. Se não é do 200 Orions. 200 Orions, cara. Era outro nome. A gente vai botar, tu vai ver. Quando a gente vai ver, vai fazer 200 Orions. É o próximo tropa. Como que era? Olha, essa vez eu já tenho até o nome da minha tropa já, cara. Sempre fico pensando. Já. Suas tropas vivem morrendo, cara. É. As tropas, os pets dele. Pois é, todo mundo que fica sob o comando dele morre, né, cara? Personagem, bicho. Não, bicho é um patrão filho da puta pra caralho. Bicho sobreviveu porque a gente mandou embora. A gente mandou ele embora, ele sobreviveu a você. O Juan. Era Centurione e Decurione. Eu pensei em pegar ele pra cuidar o resto da vida. Aí ele fala, não, tu não pode cuidar. Eu falei, não, só cuidar, eu vou bancar a carne do bicho, porque, pô, ele sofreu demais nessa vida. Não, não é isso não, o Decurione era 10. Era um cara com. O Decurione é 10, viu? É a tropa de 10, olha lá, tá, tem toda a razão que eu tô falando, tá? Pô, ainda bem que o Rorá não fez isso, né? Senão ele tinha perdido dois donos. É mesmo. Não tinha ficado triste. Pô, eu até hoje eu tenho dúvida se ele ficou triste quando você morreu. Pô, era um guepardo tanque, brother. O guepardo era tanque, brother. O guepardo era tanque. Calma aí, eu vou deixar ele aqui porque aí ninguém vai conseguir chegar na gente a tropa. Oh, what the fuck, brother? Ah, depois eu vejo. Não sei de cabeça. Tá, beleza. Eu quero saber é. O que vocês vão fazer? Com exércitos. Vamos lá. Não, com exército nada. Nada? Não vai construir nada? Não, a gente vai construir. Com o exército nada. Não, beleza. Então vamos pular essa fase. Porque o exército fica pronto em uma semana e ele é nivelado quanto a gente pode recrutar pela quantidade de população, então a gente pode esperar uma semana, duas pra recrutar, né? Na verdade, a gente não quer pagar os caras pra ficarem comendo e dormindo de graça. Não, é, cara. Aumentar o consumo, pra quê? Exatamente, eu vou comer com eu dormir, consumo, deixa pra lá, ah, gente, ó, vai ter emprego no final do mês. Eu tenho que fazer o teste pra recrutar mais um. Vocês estão com 3, né? O Rafa foi excelente, a gente realmente confiou no que o Zort disse pra gente. A gente também tem isso, né, mas a gente acredita que... Tá, não vai fazer nenhum édito, né, vamos direto pra fase de encontro, então. Não tem porque os Zort não serem honestos. 41 menos 2, 39. Então, quando eles chegarem no portão da cidade, a gente já tem até alguém lá, pra... Vai lá. O que poderia dar errado? Tesoureiro, vai lá, faz seu 20, tempo. Tesoureiro. Agora é a hora do 20, hein? É 20. Pelo amor de Deus. É o 20 ou a gente vai morrer? Nossa, se ele rolar um 20, vai ganhar bastante dinheiro, mas acho que não vai não. 4 ali, ó. Tudo bem. Passou, mas quanto que deu aí? Quanto que passou 21? Deu 22, deu 7 vezes 2, 14... 14 mais 20, que é o mínimo, dá 34, tá com 50 BP. Não é isso? Preferi o Pyre, que pelo menos me fornecia ervas. É 60, 60, né? Era algum dinheiro. 34 mais 26, 60. 60 BP, exato. Exato, Carpage, que é 10 BP, e Garrison, que é 28 BP. Como é que é? Garrison, 28 BP, e Exotic Artesian pra fazer... Exotic Artisan. Uhum. Isso. Tá, mais 10 e Gerson. Cadê Gerson? Gerson. Aqui. 28, nível 5. 28, 38 BP então. Sobram 22? 22.
É, como 22 é BP de maluco, a gente vai gastar tudo em mulher e bebida. Opa! As trapas vão ficar felizes com moral lá em cima. Então, dia 4 vai ter um Garrison em Esk. E um Magic Rangers. Tem que ver a armadura linda que fizemos pra você. Lembre-se sempre que nessa guerra. Pra mim? Cantando a música do Renato Russo pra eles. Só isso? Nossa. Não dá pra fazer muito mais isso. De uniforme e armadura. Gente. Armadura linda fizemos pra você. Acabou, então vamos lá, acabou o turno. O que vocês vão fazer essa semana? E aí, vamos ficar esperando o mês todo até a guerra ou vamos tentar meter aquelas side quest aí no meio? O Lobo tava querendo ver lá a Cidade dos Anões. Dá pra ir. Dá pra tentar fazer uma side quest. Arrumar uma tropa não, imagina, arrumar uma tropa não. Só fala que a gente tá indo lutar contra o Orc. Aí os caras vêm. E vem cá, a gente podia pra... Ah, vamos só lembrar também que a gente pode contratar mercenário de novo também, né? Mas tem que pedir uma semana antes, não é isso? Uma semana só o mercenário? Não, é normal, cara. A diferença é que vocês podem recrutar sem custo nenhum. Tem que fazer sempre um teste de leadership pra recrutar. E aí a DC aumenta em 5 pra cada arma que você tá recrutando ali no primeiro. Além de subir um arrest quando você faz... Não. Eu acho que aumento da penal em leadership. Então, vale a pena a gente, de repente, ir comprando mercenário, mesmo que suba um pouco o custo, mas pra, a gente vai ter que passar toda semana numa DC pra ir recrutando cada vez mais. Não, tipo, na semana que vem, a gente já consegue equipar nossas tropas e começa a recrutar, começa a preocupar com recrutar. Beleza, até porque também passou a fase de édito, então já semana já não daria pra fazer isso. E se for recrutar, a gente tem que ficar parado. Então. É, pra treinar. Sim, verdade. É. Recrutar. Tem que fazer vários testes de lealdade. Cada vez que recruta uma tropa adicional, aumenta um rest também. Se você recrutar exército adicional, aumenta um rest. Tem que ter dois exércitos no round, aumenta um rest. É umas regras que a gente não tava usando e tinha que ter usado. Vou falar, você inventou agora pra fuder a gente. Você tá não, querendo? Isso já tava, cara. Acabou de inventar isso, mano. Vem cá, a gente não pode espalhar nós. Pô, vem se juntar, oportunidade única, terras numa nova região, futuramente isso. Anexada. Entendeu? É isso aí, terra numa futura região anexada. Eu vou ganhar um stack 160 VP pra comprar minha runa pra minha armadura. Inclusive, a gente pode falar que as obras já até começaram. Começamos a pavimentar o chão da nova cidade com os corpos dos orcs. E dos humanos que estão morrendo também, né? Que não foi pouco. Ah, mas então, cara, mas depois que apodrece, ninguém sabe quem. Só morreu o orc, gente. O resto foi tudo embora. Pode continuar vindo. Os caras ficaram tão ricos que eles foram embora. Resolveram seguir outra carreira. A cara tá aqui, mas é muito bagunçado isso aqui. Todo mundo tá com armadura mágica e arma mágica, né? Eu acho que só... Eu acho que ainda não. Eu acho que... Não, faltou alguém, eu não lembro quem. Tinha alguém que a gente fez... É. Ah, era só e eu que tava... E vocês não tinham runa pra fazer. Foi a armadura mágica que eu não cheguei a ter, deixa eu ver aqui. Eu acho que é isso mesmo. Sim. Quase que vocês não têm a... Sim. A minha foi de couro. Tanto que vocês ficaram, pô, mas é de couro é gastar dinheiro encantando armadura de couro. Ah, de boa, então. Tá todo mundo equipado com arma e armadura. Ah, tá sim. Eu tenho a full plate mais um. Tá, show. Eu comprei a minha agora, já descontei 160 VP pra. Peraí. GP. Peraí. Pegar. Peraí. O quê? Acho que vocês não podem comprar assim. Vocês não têm a pesquisa disso? Tem. A gente já comprou pra todo mundo. Mas não, é justamente esse o problema. Acho que não pode, porque vocês não sabem fazer isso. Vocês não aprenderam como é que faz. O reino de vocês não sabe, entendeu? A gente ganhou uma armadura. Vocês ganharam uma quando vocês mataram o cavaleiro, mas vocês não sabem como é que faz essa runa. A gente não desfez o negócio? Não. O cara
com a gente, deu a armadura. Justamente essa confusão, a gente achava que o Aramia ainda era crafter, ele não é mais. Não, mas não fui eu que escondi. Não, mas tinha um cara da cidade, era... tem um cara da cidade lá. É, a gente tem lugar pra fazer equipamento. Cê... Tá, mas não é assim, você não tem acesso a tudo automático. Então, a gente precisava da runa. Não. Tem uma parada chamada Hercer's Edict. Que é como você descobre as fórmulas de coisas que o reino não tem, que não é comum, entendeu? E item mágico não é comum nesse cenário. Lembra que eu falei isso pra vocês? Tem que pesquisar. Tem que descobrir como faz ou desfazer a runa. Então não tem automaticamente armas e armaduras mais um, mais dois, mais três pra comprar. Não é um mundo de high fantasy. Por isso tem que fazer o Research Edge. O Research Edge tem um custo de BP e aí tem um tempo que ele leva e aí você aprende o que você quiser, mas tem que fazer a pesquisa. Entendeu? São pessoas estudando, lendo runas, lendo história de lendas, indo atrás e pesquisando. Do contrário, você tem que fazer a engenharia reversa do item. Senão você não tem como fazer. O tempo não é 5 semanas, não. Mas vocês não fizeram. Mas não tem. É só entregar pro galera. Você faz lá o tempo que precisa. Não. Quanto tempo demora isso? Pra isso é pesquisa. Essa pesquisa demora o quê? 5 semanas? Só pra ter certeza. Vocês não podem fazer pesquisa. Tem que ter mais uma região, se não me engano. Cara, tu tá ligado. Só, a gente pode considerar que o Orc, a gente meio que... Pô, essa região do Orc já é nossa. Ele tá tentando recuperar agora, né? A gente ganhou a batalha lá, recuperando... Mano. Como é que é? Ah, essa região dos orcs já é nossa, pô. Não é, tá ligado, tomara. Sem item mágico, a gente vai morrer, né? Oi? Tá ligado? Sem item mágico, a gente vai morrer. Porque tudo você tá bem. Mandando... Não, mas vai morrer. Vai morrer por quê? O sistema tá balanceado, considerando que no nosso nível a gente vai ter esses tudo itens mágicos. Mais ou menos. Claro que é, Leo. Os itens já estão na história. Os itens já estão na história, vocês só não pegaram. Não é assim, mas chegamos no nível 5, todo porra, mundo cara. Tem item mais um. Não é assim que funciona. Não é assim que tá mas escrito na regra. O mestre nerfou nossa defesa da cidade. Não, vocês estão viajando. Olha só, eu quero saber quando eu... A gente deixou comprar armadura, tava todo mundo na cabeça que o Alan sabia fazer a engenharia reversa e todo mundo podia fazer. Não, pera e aí depois a gente discutiu no final da aventura que não, que ele não era crafter. A cidade chegou, tem o equipamento. Comum. Item comum. Itens comum, sim. Tá mudando que item simples do livro não é comum. Mas, cara, isso é desde o início da campanha, cara. Não, é parte de destruir, não. O sistema igualmente, porque os monstros não estão mais difíceis, não, claro que não, cara. Claro que sim, velho. Claro que não, velho. Claro. Olha só, eu quero saber o seguinte, quanto tempo demora pra fazer essa começar caralha? Que vocês têm desde o nível 1 o item level 9. Léo, tu matou dois personagens, tá querendo falar que tá de boa. Foi erro meu matar dois personagens. Tá de boa. Foi erro meu matar dois personagens, tá dizendo olha isso? Fui eu que fiz cagada não, só, quando eles morreram. Olha só, naquela vez a gente... As tropas que vocês perderam entrando em full ataque foi culpa minha também, que as tropas de inimigo eram muito fortes. Não, vamos lá, olha só. Eu não usei Cover Fire no meio da batalha, se eu tivesse usado, já... Estava vivo, exato. Se alguém tivesse engajado... Os personagens, ó, o lance do lobisomem, eu dei várias leads de vocês irem atrás do lobisomem original. Você lembra disso, né? Tem uma quest disso, tá escrito lá no log. Tem uma quest disso. Vocês podiam enfrentar o Cavaleiro Sem Cabeça sem virar lobisomem, porque ele tá na história desde antes disso acontecer. Eu tô mentindo? Vocês viram o lobisomem depois. Eu não sei muito bem desse lobisomem original, onde é que a gente podia ter caçado ele. A gente meio que ficou sem saber, por isso que a gente foi por outro caminho. Mas foi aí que acontece. O que menos interessa, eu quero saber o seguinte. Ô Rafa, eu dei 4 inquisidores pra vocês. Pra gente conseguir fazer a parada. Pra vocês comandar pra eles pesquisar as coisas. Eles descobriram várias coisas pra vocês. Vocês poderiam ter falado, cara, a gente precisa saber... outras regiões que tem ataque de lobisomem. Os caras iam pesquisar isso. Eu dei várias informações do cabeça a cabeça. Eu falei que ele tomava dano good. Eu falei que ele se regenerava. Eu falei que... O que mais? Eu falei um monte de coisa, cara, dele. Que ele tinha espada que podia cortar a cabeça. Eu falei isso pra vocês. Eu dei fraquezas dele. Eu dei poderes dele. Eu falei várias coisas. Vocês podiam usar esses caras pra descobrir... onde que tinha outros lobisomens atrás do cara. E aí vocês enfrentavam ele sem o Uvida transformado. E aí vocês tinham cura. E aí não teria morrido orar. Então não foi erro meu
ele ter morrido nessa vez. E a vez que o Turgon morreu, eu não lembro quando foi que ele morreu. Foi no Homem-Rato? Ele colocou a porra do Homem-Rato que dava Confusion. Uma ação. Não, foi o. É, o Homem-Rato que dava Confusion. Era um. Era um spell like ability dele. Era um spell like ability dele. Tava tranquilo aquilo lá. Aqui foi. Não, foda mesmo pra tem mim. Tem magia foi... de level 2 que dá, se eu não me engano, bônus contra isso. Oi? Gasta quantas ações? Eu não sei, cara. Não são os personagens. Tudo bem, mas, cara, aquilo ali foi muito rolagem de dado. Porque quando ia acertar o aliado, o Ora rolava crítico pra acertar o aliado. Faz o seguinte, define todas as regras. Todas. Cara, não tem que definir todas as regras, cara. Alan, desde o início eu falo que vocês têm que pesquisar item mágico. Você fez um crafter pra descobrir a Luna. Porque eu falei que itens mágicos não são comuns na campanha. Você não pode chegar. Lembra que vocês iam em Bergendorf e falavam assim: vou ver se tem alguém que tem uma espada mágica. E virou uma quest que deu isso. Não rola jogar assim de ficar mudando regra toda hora. Então vamos acabar a campanha aqui, cara. Porque eu não tô mudando a regra. Essa regra existe desde a primeira sessão, cara. Não, isso daí de falar que era low fantasy é verdade. Porra, velho. Desde o início eu acho que tá pinned no Discord, cara. Não tem, tem Hero Point, Benção de Chalha, Maldição de Zente e Armas de Fogo. Mas isso é na primeira sessão, cara. Você assistiu a primeira sessão, segunda, terceira. Você fez um crafter por isso, cara. Eu lembro que você tava de crafter por isso, porque não tinha item mágico. Vocês não tinham assim, vou comprar uma espada mais um. Não tinha em qualquer lugar isso. A cidade era nível 3, cara. Oi? E depois que a nossa cidade não fazia, gente. Não tinha liberado os prédios. Eu tô indo atrás dos prédios pra facilitar a nossa vida e depois que a gente constrói... Não, os prédios deixam você construir até aquele nível. Então, por exemplo, full plate, se você não for nível 2, não tinha mesmo. Você quer, por exemplo, um item alquímico, um scroll. Scroll não bloqueia nenhum. Se a magia for comum, tem. Só que eu falei que item mágico não era comum. Não foi isso? Ah, faz o que você quiser aí, cara. Na moral. Então beleza, vamos acabar o jogo aqui, porque se ele não quer mais jogar. Não tem nada disso, pô. Você tá falando que eu tô mudando a regra, cara. É uma regra que existe desde que a gente começou a jogar isso aqui. Como que eu tô mudando? Vamos lá, vamos tocar o barco, vamos resolver essa porra do jeito que dá pra resolver. Vamos tentar. Então agora a gente tem a Garrison. Vai ter semana que vem. É, Garrison vai estar pronto semana que vem. Depois disso, o que a gente pode fazer para melhorar os caras? A armadura top em todo mundo, mesmo que não seja mágico. A poção, a gente pode ter mais de uma poção? Como assim mais de uma poção? De Healing Potion? Não. O exército pode ter mais de esse recurso? Todo recurso é um só. Ajudava, mas tem a tropa do lobo que segura também. A gente tem que ver como faz pra aumentar isso, mano. Tô boladão doido assim. Do quê? Não entendi. Já pensou pra virar boladão 2d6? Pô, 1d6 já ajuda pra caralho, 2d6 vai, pô. Se der sorte. De resto, então, pô, eu acho que vale a pena a gente botar, já que a gente vai ficar atrás da negócio, pra gente ter uma fase de ataque livre, botar ranged também, botar arma de ranged pra todo mundo. Pelo menos ataca ranged, aí eles engajam. Aí depois que engajaram, né, vão engajar tipo com a minha, que vou ficar de cara ali, né, isso dá pra fazer, não dá, Léo? Fazer o quê? A gente, tipo assim, estando dentro do castelo, eu botar a minha tropa na frente para eles terem que engajar com a minha? Não, necessariamente. Só essa tropa não participar da batalha, cara. Tipo assim, como você assim? Falar, os arqueiros não vão participar da batalha. A gente aí eles não podem ser atacados, entendeu? Mas se estiver estacionado, ele pode ser atacado. Ele tá na batalha, entendeu? Ele tá no campo de batalha. É. O que eu tenho sempre. Permitir, mas, pô, defender cidade com cavalaria eu nunca vi, né? Meio. É, não é, exatamente. Eles são feitos mais. Ah, não viu o Senhor dos Anéis, não? Você pode atacar, mas você sai do castelo, entendeu? É isso que acontece. Senhor dos Anéis, rapaz, pô, os caras saem derrubando a tropa do Arthur. Eles saem do castelo. Não, a última cavalgada de Horror, pô. Eles não ficam com um cavalinho em cima dos muros. Verdade. Ele sai do castelo pra fazer isso.
tá provada lá. A última cavalgada de horror prova que é possível defender os caras com a cavalaria. Não, você defende, você pode defender com cavalaria, só não dentro dos muros. Entendeu? Isso é normal. Caralho, tá dando mosquito pra caralho aqui. Mas isso é no, você tá falando no caso de falar assim, ah, essa tropa quer ficar na frente pra ele não tacar os arqueiros. Se tiver todo mundo... É, o que eu tava pensando era isso, tipo assim... Não, não dá. Se tiver dentro do castelo, não dá. Qualquer fortificação. Entendeu? Se ele vai falar, vou engajar, ele vai engajar numa tropa que tiver dentro do castelo. É uma tropa que tiver ali disponível na batalha. É porque é complicado, né? Pra... É, mas é complicado mesmo, cara. Defender é complicado. Atacar então... é muito mais fácil. Então eu tenho que comprar também as armas de... O, pelo menos o... Por isso que tem os bônus de defesa altíssimo. Arma de cerco pra gente, que pelo menos dá um bônus de mais um pra ataque de todo mundo. É. Cada tropa vai ter mais um. Exatamente. Se a gente tiver com 5 tropas, a gente tem um boninho bom aí. Só acertar os ataques, né? Esse que é o lance. E essa embaixada que a gente tem, não tem nenhum trato que a gente pode pedir, tipo, que nem... Teria que ir avançar, vocês fizeram só o primeiro. Vocês não evoluíram esse tratado. Não, vamos começar a evoluir essa semana aí pra na outra semana. É, uma boa. É, fala assim, né? É fala na só. Fase de édito, cara. Na fase vai de dar ruim aqui. Se vocês não vierem pra cá, eu vou te falar. O próximo na sequência são vocês, cara. Eu acho mesmo que a gente deveria entrar em contato com. Ó, a embaixada tá aqui, ó. Mais dois. Bergendorf. De, mais dois Bergendorf. De estamina, mais dois de economia. O benefício dela é esse. Ainda o Bergendorf fica vulnerável. É, podia falar lá com o Barão Vermelho. Mas vocês não têm embaixada em Bergendorf. Tem que fazer uma embaixada primeiro pra depois fazer essas negociações. A gente não fez justo em Bergendorf, pô. Não, tem 3 quests de fazer embaixada. Vocês fizeram uma. Ó. Foi justo de Bergendorf? Criar embaixada em Altdorf, criar embaixada em Bergendorf, criar embaixada em Hergig. Vocês fizeram em Hergig, mas não fizeram nem Altdorf, que é a capital de Rockland. Desculpa, é a capital do Império. E nem Bergendorf, que é o aliado mais próximo que vocês teriam. Então, acho que é uma boa hora de a gente procurar nossos amigos. Hergig não tá muito longe também, não. Só que o tratado de vocês é aquele, é uma embaixada, não é um tratado. Você não tem tratado ainda. O tratado acho que é o segundo ou terceiro nível do édito diplomático. Deixa eu ver aqui. É o tempo que é necessário para fazer isso. Embaixada. Embaixada, esse aqui, é um D4 VP mais o custo do prédio que você decidiu construir. Aí vem um tratado, que você faz um acordo com outro reino para formalizar a economia, cooperação social e entendimento. Faz um. Faz 2 testes, 2D4, e aí dá um bônus de economia e aumenta o consumo. Então é um tratado mais econômico mesmo. E é considerado permanente. Aí você renegocia só para modificar os bônus, tá? Que é 2 de economia por 2 de consumo ou 4 de economia por 1 de consumo. Então você tenta fazer um tratado melhor. E aí depois faz aliança. E a aliança é a parada de ser aliado mesmo. Você chama os caras. É um acordo militar de defesa e suporte, exatamente. É o terceiro nível de diplomacia. Isso é um negócio que, assim, não é do dia pra noite, né? Não, dá pra fazer em 3 turnos, mas vocês não fizeram. Em 2 rounds vocês conseguem fazer isso com o Hergig, por exemplo. Mas o Hergig tá muito longe pra mandar tropa aí em 2 semanas, entendeu? Não dá pra chegar as tropas. Dá pra fazer uma aliança com Bergendorf em 3 semanas, isso dá. E em mais uma semana a tropa chega. Mas é aquilo, deve ter começado agora, essa semana, aliás. Pra dar tempo. Senão eles não chegam a tempo. A gente tinha que conversar com aquele dragão, né? A gente bem que podia usar ele aí nessa guerra aí. Ou pelo menos não dá boa. Mas não dá fazer. Cidade de volta. Daqui a 4 semanas a cidade vai estar vazia de guerreiros. Mas ele pediu pra gente resolver isso. Ele quer por um motivo dele lá, não sei se você lembra. A gente já matou lá 30%, 50% deles, pô. O negócio é que... Eu vou metade meu, metade do meu. Semana que eles ficam, né, cara? Tá pior do que rato. É. Cadê a quest do dragão? É, até de se esperar, né? Agora, pô, vem cá. O dragão, será que a gente consegue ajuda desse dragão mesmo, não? Cara, tem 2 quests.
Tipo assim, ó, estamos encaminhando a tua quest lá, hein? Tá, tá quase certo o negócio. Mas a gente precisa se livrar dos orcs que estão atrapalhando lá a tua área. Ah, mas não é minha área, não. Mas eles estavam dizendo que eles iam pra lá. De quem você tá falando? Com quem? Com o dragão. O dragão pediu pra vocês fazerem isso, cara. Então, a gente tá fazendo, mas agora já que ele tá por aí. A gente já. Agora é a hora que. Ou se não, pelo menos isso. Daqui a 4 semanas os orcs saírem de lá, vão deixar as mulheres e as crianças. O dragão faz uma visita lá. Quem sabe o dragão? Olha só, o dragão pode fazer. O Miguel o dragão, você não tá fazendo nada, não. Bora ajudar a gente, mano. Olha só, cara, esse negócio de dar Miguel e dragão faz assim, parte da minha. Aquele negócio, pô, cara, olha só, a gente tá querendo fazer, mas a gente tá assim, meio carente de equipamento. Então a gente tava querendo aí umas fórmulas, uns negócios assim, e pô. Coisas de campo aí pra gente pegar armadura. Vocês precisam tomar uma quarta região. Que aí vocês fazem o edito de pesquisa. Cadê? Kingdom? Não é Kingdom que eu quero. Onde que tava isso, cara? Tava ali quest. Enfim. E aí, vocês têm essa semana aí, cara? O que vocês vão fazer? Essa semana agora é bom. Essa semana o que a gente vai fazer durante a semana, vocês não, né? Vocês não vão fazer tropa, vocês não vão mexer com tropa. Você pode fazer o Gary, essas paradas, não? Já tá feito, vai estar com tropa. Cara, eu acho que eu vou treinar logo semana a minha tropa. Semana que vem tá construída. Eu acho que eu vou treinar logo... Ah, se bem que a gente não equipou treinar, ainda a tropa. Não precisa treinar, não equipou nada em tropa. Se tivesse equipado, tinha que treinar. Eu já falei que eu vou fazer um monte de orelhinha de Oryx pra ficar uma checa. Tá, então você vai fazer craft. Deixa eu colocar aqui sexto. É pra debochar dos caras? O que que é? Qual é o objetivo? É pra se disfarçar? Caso de merda. Ele vai fazer um bonequinho pra cada pessoa que morreu em... Porra, não tô usando a imagem que eu quero. Cada pessoa que morreu em... Porra, como é que é o nome do lugar lá, cara? Mapa de Rockland aqui, isso que eu queria. Cada pessoa que morreu em... A gente fez aquele vídeo que dá pra fazer arma de cerco essa semana ou vai fazer na próxima? Na próxima, vocês construíram o prédio, vai ficar construído na próxima. Vai estar pronto na próxima, né? Isso. Inclusive é quest também, né? Pode dar o chip pra gente depois, né? Sim, tá. É isso aí. Tá, e os outros vão fazer o que nessa semana? Eu, brother, vou tentar ver a moral do povo, caramba, mas não tem muito como ganhar dinheiro não, então basicamente é isso. Tá, e o Turbo... A gente chegou à conclusão da semana passada que eu tava dando aula, né? Eu vou continuar dando aula, é o que tem pra fazer. Semana passada, esse pessoal, né, aprende. Lorecraft, não, tô dando mês errado, peguei isso aqui, 25, não, isso aqui foi tropa, combate. Ah, está fazendo com lore. Ah, está fazendo com lore também. Vai todo mundo gerar encome? Tô pensando aqui numa coisa melhor, mas. Alguma coisa que a gente poderia pedir lá de Bergendorf, não, né? Se a gente fosse lá fazer alguma coisa, a gente poderia tentar ir. Eu falar pra vocês que é essa que tá no mesmo nível de Bergendorf, cara, agora. É, mas será que a gente consegue auxílio? Não, né? É aquele negócio, é militar, não adianta que a gente não vai conseguir. Que tem embaixada, facilidade. É, não tem jeito, tem essa. Militarismo, pra, se você não tiver tratado, funciona assim. O imperador mandou, tem que fazer. Entendeu? É assim que funciona. Se não tiver o imperador mandando, não tem, cara. Ou você cria os aliados, você cria os tratados e aí vocês combinam, entendeu? Ou os caras não... Ninguém se ajuda, cara. Ninguém se ajuda. Não vai se ajudar. Na verdade, cada um por si. O inquisitor que come nosso BP toda semana aí não ajuda em porra nenhuma. Ele deu 4 pessoas pra vocês fazerem o que vocês quiserem com os caras. Vocês estão deixando os caras à toa, velho.
Mas, porra, eu vou fazer o que com os caras? A gente tava assim, numa situação meio complicada. Mas o complicado de botar ele pra investigar as coisas é porque, porra, tinha coisa que não podia ser investigada, né, filho? Era cheio de lobisomem no nosso grupo. As coisas que eu acho que não ia ser bem visto por inquisitor, entendeu? Mas assim, os caras estão aí, velho. O cara entregou os caras. Quer dizer, três agora, né? Um morreu. O cara entregou. É nosso funcionário, mas isso não quer dizer que ele não seja X9, né? Cara, um morreu já. Se você souber lidar com o cara que é X9, você consegue o que você quiser dele. É. Se é dinheiro. Dinheiro tem. É isso que eu tô falando, cara. Os caras estão aí. Eles têm habilidades que podem ser úteis pra investigar alguma coisa. Agora depende do que vocês precisam. De tanto que eles descobriram fraqueza do... Só que vocês não chegaram nem a usar arma good, né? Nem o encantamento good. A ideia do mestre foi boa. Vamos botar ele pra correr atrás de outros lobisomens e outras cidades, né? Que spell que causa dano good? Tem alguma coisa, mas acho que é dano direto. Não tem encantamento, né? Vai que eles trazem alguma... Não tem mais bless weapon, né? Alignment weapon? É, não rolava. Ah, não tem, antigamente tinha já nesses níveis 2, segundo círculo, tinha Alignment Weapon, Bless Weapon, e aí ajudava. Eu tenho uma coisa que faz good, cara, não lembro o que é. É que eu não podia porque o lobo tava transformado. Mas se não tivesse, ele fazia isso, cara, e aí o cara ia cair muito mais rápido. Eu acho que eles tiraram isso mesmo, Bless Weapon. E eu bem menos rápido. Nossa, ainda demorou pra cair, cara, você caiu tipo... Um round antes da. Penúltimo round, exatamente. Foi penúltimo round, foi por pouco. Mas também cortaram a minha cabeça, né? Se tivesse alguma coisa que cura. Mas eu acho que eu perdi a cabeça. Acho magia... que não tem muito jeito, não. Não, foi crítico que eu perdi só, a cabeça. Só se for um ataque crítico que te reduz a 0 HP. Se não reduzisse a 0 HP, não tinha morrido. Entendi. Enfim. Opa. Tem o Bless Weapon, mas só na primeira edição, não tem na segunda, eles tiraram. É, pelo menos eu vou morrer rico. Rolei 17 no check. É. Meu normal. Mas ele é só no final? O que vai fazer? O que é? É na segunda. É, não rola não, cara. Lobo. Mano, toda semana eu... Depois não sabe por que eu escrevo as coisas. Lobo, você que leu os treinos de magia divina, não tem nada que faz uma arma ficar dando good, cara? Nível baixo, até nível 5? Ah, cara, nível baixo eu lembro que a gente sentou e te deu uma olhada. E não, cara. Eu sei que tem Bless, água benta. Não, Bless, beleza. Bless não é pra fazer isso mesmo. É que eles tiraram Bless Weapon, que era o que fazia isso na primeira edição, mas não tem nada que dá good. Volte agora nesse nível que a gente tava. Porque antes a gente deu cubo e não, sabe? Como é que faz pra lidar com sombra, por exemplo, que é nível 3 ainda? Que é assim que você lidava com ela na primeira edição. Você dava Bless Weapon e tipo, foda-se, você toma metade do dano, mas toma. Estranho, cara. É que eu não pesquisei tanto, assim, Alignment Damage. Ah, isso aqui é só as regras geral, né? não tem os itens, eu teria que barrer o PDF do livro pra procurar. Aí tem que ver também, porque tem o Advanced Player's Guide agora, tem o outro que eu não comprei ainda, vou ter que comprar, que é o do Combat. Enfim, mas tem alguma coisa, cara, eu só não sei o que é. Eu não li todas as magias, como eu falei pra você, eu tenho que parar, voltar a ler o livro, sentar e ficar lendo ele de novo, ler todas as magias de novo. Que agora vocês estão no nível que já tem que conhecer as magias de sexto, de sétimo, entendeu? Que é as magias do nível que vocês estão, mas acima do nível que vocês estão, porque vai começar a ter inimigo que usa, sei lá, Petrify, por exemplo. E eu preciso lembrar como é que é a regra, tem que estar fresca na cabeça. Eu sei que ela mudou. Eu lembro de ter lido que ela mudou. Mas enfim. Vocês vão fazer isso durante a semana, né? E é o seguinte, na quarta rola um evento. Ai, meu Deus. Eu vou rolar aqui o que é. Puta, eu ataque! De novo, cara. Como que eu tinha feito? Era o nível de vocês mais um D4? Não, era o nível menos um mais um D4, né? D4 menos um. Tá escrito aqui? É um D4 menos um. Rola aí, Rafa. Tá, perfeito. Rola aí, Rafa.
Eu lembro que eu não tinha isso, eu coloquei. Porque não tava determinado. Quatro mais um. Ah, mais um. E aquilo, você pode lidar com ele. 4. Porra, não é menos 1, Rafa. Porra. Menos 1. Então é nível 7, é. Nível 7. Cara, eu vou ter que... É que aqui tem muito, eu tenho que pegar do livro base. Da outra vez eu peguei do livro, né? By level, vamos ver o que, que tem aqui. Eu acho que foi 3 de 10, uma coisa assim. É que aqui tem muita coisa, tá os dois bestiários. Eu não quero pegar os dois bestiários. Mas vamos lá, nível 4, 6, 7. Tá, tem bastante coisa aqui, cara. Tem por volta de 40. Eu acredito, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, não tem mais. Tem uns 60 aqui. Tá, rola então pra mim. 6d10 menos 5. Vamos ver o que, que pode ser. Rafa. 6d10? Como é que foi pra rolar 6d10? Eu botei menos 5. Agora eu faço 6d10 aonde? Aí eu rolo. Pronto. 19, seu baixo. Vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15, 16, 17, 18, 19. Caralho. Tá. Beleza. Eu já sei o que que é, tá? Isso. É, caralho. Ela fala assim, caralho. Onde que pode estar isso, cara? Tem alguma cidade que não tem igreja? Das três que vocês têm? Tem! Tem, cara! Vocês não consagraram o prédio! Então o que acontece? Cara, Breda, justo Breda. Breda é a mais recente das três, não tem igreja. A Coerim tem, eu acredito. Tem, ela foi consagrada em nome de Silva. Tem que consagrar Breda. É, tem que consagrar Breda. É o seguinte: aparece uma criatura lá que os guardas que ficarem em Breda. É, morreu tipo 3 guardas, cara. Uma criatura apareceu de um fosso, uma criatura completamente negra e sombria. Parecia uma gárgula ou uma coisa assim, entendeu? E atacou uma patrulha da noite e vocês ficaram sabendo disso depois por relatórios de. Relatórios semanal que o pessoal faz. Tem alguma coisa em Breder agora. Isso vai virar uma quest. A menos vocês queiram fazer o teste ali e se livrar. Mas eu não prefiro fazer isso aqui, porque se vira um encontro, eu posso dar tesoura. Tá, beleza, e aí? Vocês vão virar uma quest, então. A gente vai mandar o nosso subordinado investigar o que tá rolando lá. Beleza, beleza. Agora sim. Cadê a quest de consagrar? Nosso tempo mal, a gente toda semana fica fazendo incômodo e cada semana aparece mais um problema pra resolver. Tem isso também. Vocês não notaram o incômodo dessa semana, ou o salário dessa semana, acho que eles esqueceram. Esqueceram. Que é 20 moedas, né? 10 gold. 20 moedas. Eu não lembro cadê a quest que eu coloquei original de consagrar. Tá, a oficina vai ser construída, né? Tá, isso aqui vai dar XP dela. Vou ter sangue inocente, desmatamento, restaurar mina, santuário. Esse aqui, eu vou copiar essa quest. Ela era minor. Cadê aqui? Santuário de Breder. É bom que isso aconteceu, que a gente não tava lembrando.
Tá aqui. Aonde preparar isso? Entendo alfabético. Tá, tá aqui. Vocês têm essa quest aqui agora. Eu vou pular no log. Santuário de Breda. Tá aí. E tem uma criatura lá agora. Vocês ficaram sabendo mais disso. Tá. Na quinta é um feriado, que é o primeira quarta do ano, né, que os anões fazem uma comemoração, e eles fazem aquelas comemorações de anão, com bebidas e dança e comilança. E aí o encontro essa semana pode ter sido pra favorecer isso, e na sexta vocês fazem os testes, pra ver quanto que rendeu isso. Vai lá, rola aí, eu vou pegar o livro pra ver a tabela. Vai lá, Arami, rola o seu. Você tá treinado? Você tá expert? Você tá o quê? Treinado. Treinado, sobe um nível, né? Um gold e 5 SP. UV, rola o seu. É isso, né? Sobe um nível? Negativo. É isso mesmo. Level mais um. Isso tá falhando? O que que é esse 4? O que que você rolou medicina, cara? O Rafa tá loucão. Tá, você passou também. Não é uma falha, não é um sucesso crítico, né? É sucesso. Você ganha... Você é treinado? Sou expert, mano. Você é expert, um GP. Isso. Passou também. Se você for treinado, 9. Se você for expert, um GP. E por último, falhou. Pô, 4 de novo. Ai, que pariu. O salário é 20 de SP, né? Oi? Tá aí. O salário é 20 de SP, né? É. Quando falha, pega 3 SP, não é isso, mestre? Quando falha, pega 2 SP. Você ainda tem Hero Point. 2 SP? É. Acabou? Acabou, né? Porra, eu tô mutado, tô falando a meia hora, tô mutado, cacete. Vai variar, né? Vai variar. Dá quanto? Meu? Passou você é da, treinado, da. Você é expert, o que, que você expert, é? Expert. Então você ganha um GP. Um GP. 9 SP se for treinado, 1 GP se for expert. Então, seguinte, vamos lá. Semana que seguinte, vocês constroem o Garrison e o. O Exotic Artisan em ESC. Então vou colocar os dois aqui. Cidade de ESC, itens. Pô, eu tava pensando aqui que eu sou expert também no Warfare. Acho que eu vou dar aula junto com o Rafa lá, hein? Pra ver se melhora esse dinheiro aí. Ah, porra. O Word é só treinado, pô. Warfare dá aula, pô, é mais fácil. Manda o professor aí, a gente reveza aí o Rafa. A gente rola lá. Boa, moleque. Minha barra de macro dá uma bugada violenta. Volta pra 6. Construiu o Garrison e cadê o Exotic Artisan aqui? Mais um de economia, mais uma estabilidade. Shibutikislab. E ele dá... Caralho, acabei de ver, esqueci. Economia e estabilidade. Ih, acabou o texto. Muito, muito grande. Não, coube sim. Ficou gigante, mas coube. Então, o Baronato ganhou 3, né, em cada? Economia, não. 2 de lealdade, 3 de estabilidade e 1 de economia. Economia 42.
Estabilidade 3, foi 33, e lealdade subiu 2, foi pra 30. É isso? É. 2, 1 de defesa aqui que eu já somei, tá. Novo turno. É... Primeira coisa. Novo turno, nova desgraça acontecendo. É. Estabilidade tá em... Como é que é? Tem que ter evento toda semana mesmo? Tá em 33... Tá azar do caralho nesse evento, 31. Brother, porra. Não tá toda semana, pare. Não tá toda semana. Tem uns eventos bons também, esqueceu? Pô, mas caralho, a gente acerta eles uma vez e o cara é 1 milhão. Não, não, tem mais bons. A gente é muito azarado, brother. Pô, se a gente acertou umas três, eu lembro os três. Eu lembro dos três eventos bons, agora o resto foi só pica. Não, é porque você lembra do... Cara, teve um monte, teve os caras que fizeram a mansão de graça na sua casa. Foi, olha lá, uma. No mês passado, a Lady Itália fez que a gente um ganhou parque, aí de fez grana. Um parque lá em... Verdade. Coerinho. Eu tenho três. Teve uma que a gente ganhou uma grana aí também. Teve um, teve um que reduziu o consumo a metade durante a semana. É, teve o boom de comércio que aumentou o valor que vocês receberam do Tesouro na semana. Teve vários, cara. Teve mais bom do que ruim. É que os ruins que tem saída é tipo assim, monstro. Tipo, acho que duas vezes já foi monstro, cara. Caralho, é sempre os monstros pica que a gente devolve, demora uma vida pra resolver. Se você rolar um, é um bicho level 5. Um bicho level 5, tipo, não tem nem graça. É só rolar o teste e matar ele. Tem graça, sim. Vale XP. Tem graça. Tá, passou. Reduziu um rush a 0. Eu tô esquecendo alguma coisa. Morreu, filho da puta. Prazer de matar mosquito. Se reduz um rush a 0, não ganhava VP. Upkeep. Abaixo de 0 ganhou um BP. Não, reduziu a 0, então não. Abaixo de 0 ganhou um de tesouro. E aí com isso fica com 33 aqui. Tá, pagar o consumo. O consumo tá em... 10. Não subiu nada. Continua 12. 2 de geral e 10 de tropa. Então vai pra 10 tesouro. Rest não sobe mais, não precisa fazer o teste. Fase de éditos, e aí? Primeiro exército. O que, que vai ser feito? Primeiro édipo. Não, primeiro exército, depois éditos. É que o exército é um édito também, mas ele tem que ser feito primeiro. Primeiro exército, eu não sei se já tá na hora de treinar ela, não. Acho que já tá na próxima semana só. Não tem o limite de semana que a gente pode fazer? Não, criar exército é um, e aí cada um que você for criar adicional aumenta a DC. Tem que fazer um teste de loyalty sempre. Só, não, falha, só falha num. Difícil, mas... Só falha num, é. Só falha mas num. Mas aí pra cada exército você deixar criar, na última semana eu acho que talvez não seja a melhor das coisas, não. Porque, pô, se falhar num, é uma tropa menos, né? É. Tem que ser. A gente tem que começar a fazer tropa então essa semana, né? Vocês. Porque. Semana que vem, né? Não, mas na semana que vem a gente já tem que treinar os caras, daí eles vão ficar prontos em um mês. Se não, a gente fizer só na terceira semana. Você já pode treinar eles com equipamento. Nada impede. Mas tu vai precisar de uma semana pra treinar, então a gente não pode deixar na terceira semana, senão eles só vão ficar prontos no dia do combate. É. Não, mas a gente não vem depois do combate, tá ótimo. Mas sabe qual é o complicado? É porque a gente tá partindo da prerrogativa de que o Orc tá falando verdade, que ele vai demorar realmente um mês pra atacar a gente. É isso que eu tô falando pra vocês. Eu acho que a gente é melhor a gente montar essa tropa, gastar o BP logo de uma vez, mas, porra, pelo menos não ser pego de calça curta na mão. Eu acho que a gente não tem BP agora pra pagar muita coisa também. Sobre a terra, né? Foca em equipar o que precisa e fazer arma de cerco, porque a arma de cerco agora é barato, 5 PP e todo mundo ganha mais um de ataque. É verdade. Vale a pena. Uma tropa. Não são as 5 tropas que tem a vantagem porque estão usando? Não. Você equipa uma tropa com arma de cerco, aí aquela tropa ganha um bônus. Ah, então cada tropa. É equipamento, é como se fosse o equipamento da tropa, entendeu? E aí ela ganha os benefícios de arma de cerco. Cada arma de cerco... Oi? Então supostamente teria que...
pra dar o benefício pra todos, teria que fazer 4 vezes, sim. É, a gente pode fazer. Vai gastar 20 BP, mas a gente faz. Tá, tudo bem. Tem também equipar arma marcial em todo mundo pra ganhar mais 1 de ataque. É, equipar armadura pra ganhar mais 1 de escudo. Armadura as três estão todas com médium, cara. Acho que não tem ninguém sem armadura média. Mas vai botar heavy. Tô radiando. É isso aí, tipo, gasta esses 22 em alguma coisa assim. É isso aí. Não, tem que estar com 10. Gastou 10, 12 de consumo, sobrou 10. Sobrou 10. Ah, beleza. Vou gastar os 10. É, os coveiros, por exemplo, não tem armadura média. Não. Tem nada de armadura. Botar armadura. Vou comprar logo pesada de uma vez pra todo mundo, cara. Pra gente sobreviver tem que ser assim. Pesada sai cara. Nesse momento, o que dá defesa, dá ataque. Que se algum imprevisto acontecer, dá pra gente aumentar a defesa em batalha e o ataque. É verdade. É uma boa estratégia. Equipa arma marcial que é barato em quem não tem arma marcial. Dá dano. Equipa escudo em quem não tem escudo. A armadura também. A armadura média é barata. É 2 BP e seria 4 na tropa de 100. Isso. Sério que eu até agora não tenho armadura média pros bichos? E vai não. Continuar. Esculacho. E eles já venceram 3 batalhas, cara. Não faz sentido equipar. Se eu tivesse equipado. Não, não faz sentido equipar. Lobo, você no momento é o cara que tem os recordes de vitória. Os abutres venceram 3 e os coveiros venceram 3. O coveiro tem que vencer mais essa, cara. Essa, cara. o resto não dura mais de uma, cara. Eles vêm assim uma e na outra, os caras viram suicida. É sempre não faz sentido equipar armadura média agora, tem que equipar armadura pesada depois. Deixa eu jogar BP fora. O resto não, minto. Os alfas tinham 3 também. Então, tipo, equipa marcial agora, em quem não tem marcial, e escudo em quem não tem escudo. E aí na próxima pega o BP que a gente vai pegar agora e equipa armadura pesada em quem precisa equipar. Do louco. Maduro? Nessa cadeira. Eu tenho Marshall Apples e eu não posso usar escudo, viu? Só avisando. Você pode atirar a range e usar atirar escudo. Atirar range e usar escudo no mesmo turno. No turno seguinte pode. Então, né, cara? Não posso usar, caralho. Não, mas se você for engajado. No turno seguinte você fala, equipa escudo. Ganha mais um de defesa. E aí, eu não sei se as tropas têm sharpshooter, não tem, né? É, na verdade, você vai atacar missile na fase de missile, né? Tem, pois. Sniper suporte, eu confundi. Sniper suporte. Vai equipar o escudo, né? É, faz o dano adicional. Os seus caras não são ruins, não, Lobo. É só equipar eles, cara. É isso aí, cara. Tipo, se der pra atacar uma vez a distância, vantagem. Se não der, você pega o escudo e vai melee. É isso aí, cara. Se tiver sobrando, ok. É que escudo é barato, cara. Escudo é 1 BP. É, 1 BP. Vira 2 BP pra equipar uma tropa. Ah... Entendeu? Do Rafa Weapon? Não, né? A minha eu acho que tem, sim. Deixa eu ver. Tem shield. Tem Marte ou tem shield? Tem médio. Acho que o meu tem. Tem médio. Eles estão melhor equipados no momento. A tropa mais valiosa de vocês é esse aqui. Tá, então ao invés de pegar shield pro lobo, pega 2 balistas por 10 BP. É, sobra 2. Ah, não. Só 5, né? Às vezes zero. O tamanho do arm, né? Vocês não tem arm de 50. Do lobo, não é desculpa? Não, dele é 100, cara. São 100 clérigos de guerra. Eu peguei aqui pra uma tropa. Pega uma balista pra uma tropa, então. É, ok, dá 10 BPs dá pra equipar do lobo. Colocar os coveiros com balista, então. Ok? É. Tá. Ok. Caralho, meus caras tão foda agora. É verdade? Mano. Um de balista. Coveiros equipados com Light Siege Weapons, Light Siege. Light, isso custou 10 BP, né? É. Uhum. E aí vai aumentar o ataque deles em mais 1. E tem outro detalhe daquele lance que eu falei, né? Se você tiver qualquer Siege Weapon. Olha lá, ó. Tá aqui a regra. Se você tiver catapultas, rãs, trebuchet, balista ou outras armas feitas para destruir fortificação. Durante a fase melee, reduz a defesa do. O bônus de defesa de garantia da fortificação em 1 por Siege Weapon no seu exército, mínimo 0. É, diferente dos outros recursos, não multiplica o custo. Ah, verdade, esse aqui não multiplica. Tá, seguinte, ele não multiplica, é diferente a regra, tá? Então é 5 mesmo.
Só que é o seguinte, o turno que ele foi usado, você aumenta o consumo em 2 por Siege Weapon que foi usada. Então você pode decidir não usar elas também, tá? Você tem a opção de não usar a Siege Weapon. Porque, por exemplo, tem uma Siege Weapon que é de melee, né? Então você fala assim, não vou usar isso. Um exemplo. A gente só vai atacar a distância, até matar todo mundo. Se você tá fazendo Siege, por que que você precisa entrar na porrada? Então é 5 mesmo, tá? Ela não multiplica. Basicamente ela tá equipada com Siege Weapons, tá? Vamos lá. Eu vou só mudar o valor aqui pra 5. Cadê? De 11. 5 BP. O que mais? Sobrou 5 ainda. Ah, foi equipar escudo, sei lá. Escudo. Então faz mais um pra tropa do Rafa. Meio que faz agora. Sua tropa tá em ESC, não tá, inclusive? Você tem 3 tropas no momento. Ih, tá. Mas tô tranquilo por enquanto. Vocês estão em escudo, mesmo armo, tá. Eu tenho pra ganhar mais defesa. Oi? Eu tenho habilidade pra ganhar mais 2 de defesa. Não, eu tô pensando, você não quer pôr range de weapon neles? Não, pode ser range de e macho, eu acho que dá, né? Macho acho que não dá, pera aí, deixa eu abrir aqui a tabela de novo. Uma tables, caralho, toda vez eu vou em tables, story, resource. O Marshall não servia tanto pra ataque quanto. Não, pra... eles somam os dois, só que o lance do custo. Esse custo multiplica. Cadê? Aí, pois o Marshall é 4 BP, seria 8, entendeu? Não dá nesse turno, mas no próximo daria. É, tipo a. Range de shield. Range de shield, pode ser. Aí shield dá pra colocar na. Não, mas o range você vai pagar agora, tem que treinar range e depois no martial weapon você pega tanto pra range quanto pra close. Não. O martial só vai dar o bônus se você tiver range de weapon, senão você não tem o atributo. Ah, tá, entendi. Entendeu? Seu atributo é um traço. Tá, entendi. Você não ganha automaticamente. Tem que comprar os dois pra ter. Porque o início é balista, né? São armas simples. O quanto você tem marcial, os caras são treinados pra lutar com arcos. É por isso que é um pouco melhor. Pode ser range. Se do Rafa não tiver range também, coloca na dele e fica range de tá, range. Dá pra equipar. É, 2 vai custar 2 cada um, ou 6 com escudo. Vai faltar um BP. Não, então. Faz range nos dois. Ah, tá. Pode ser. Tá, de boa. Tá ótimo. Tá, então vamos lá. Centuriões equipados. Weapons 2 BP. E como que era o nome dos caras? Dos meus? Pacificadores. Oh, caralho, não tô conseguindo escrever. Dois BP também, então ambos são 100, né? É, são 100. Centurião, coveiro, tudo 100. Tá, então equipou, gastou 9 BP, sobrou 1. E aí, parcel fecha. Calendário fecha por hora. Esse aqui fecha. Tá, vamos lá então. Edito vai alterar algum? Não, né? É aqui que faz a diplomacia, só que vocês estão sem BP pra isso. Fase de encome. Vamos fazer tratado lá, não? Evoluir. Sim, não guardou BP, cara. É, verdade. Ele custa um D4 BP pra começar o tratado, entendeu? Pra fazer o édito. Aí faz o teste, aí tem a resposta, aí na fase de construir, se for, por exemplo, fazer uma embaixada, aí na fase de construir você gasta. Mas tem que ter pelo menos 4 BP pra poder fazer alguma coisa. E aí conforme vai subindo, por exemplo, vocês querem fazer com... vocês querem fazer um tratado, né? Um tratado econômico. Segundo nível. Ele custa 2d4 BP e a aliança custa 3d4 BP. Então tem que guardar pelo menos a chance de você rolar o 4-4-4. Senão pode ficar sem BP. Tá, vamos lá. A economia tá em 42, não tem um rest, então o teste é 42 também.
Vai lá, ô tesoureira. É agora, hein? É agora. Nossa vida depende dessa rolagem. Mais ou menos, mais ou menos. Ai. Puta que pariu, caralho. Porra, meu chat tá errado, ele rolou 4 de novo. Caralho, 4 de novo. Vai tomar no cu, o dado tem 20 dados. Como é que pode, cara? 4, irmão. Porra, tem 20 lados, ele só rola 4. Porra, o cara ia ter 3 dados de 4 seguidos, cara. Amanhã eu vou jogar no bicho. Ele tá falando isso, ele tá falando isso. Eu lembro de um cara que rolou 2-1 seguido. Vou mandar lá 4. Pode ir rolando, vai subindo o chat. Todo 4 que você olha tá lá, Turgon. É que é, né, cara? Puta que pariu, bro. Olha isso, de novo, cara. Não, você, não, você tá apelando, foi só 10. 3-4 hoje. Puta que pariu. 3-4 hoje. Cadê o outro? Ainda vai rolar de novo, ainda vai rolar de novo, vamos ver aí. Pior, tem o Lore aqui também, foi 4. Tem, foi 4-4. Foram 3, cara, foram 3. Foram 3 por enquanto. Já foram 3. 1, 2. Deixa eu pegar alguma coisa pra beber, pelo amor de Deus. É, foi isso mesmo, cara. Vou resetar. Não, a gente sabe que você rola outra coisa porque você rolou um número diferente ali. Então não tá bugado, não. Para de assunto. Deixa eu rolar aqui. Vai que. Qual o número diferente que eu rolei hoje? Foram 3-4. Ah, não. Foi 3-4, mas teve outra rolagem que você fez ali, ó. Não teve de quê? Cara, você fez uma outra rolagem. Velha economia de um encame. Verdade, cara. Que caceta. Se fosse pra rolar 20, não rolava, né, cuzão? Tá, vamos lá. Foi 46, 46 menos 21. Sobra 25. Então é. Divide por 3. Vai dar 8. Vezes 2, 16. Mais 20, 36. 37 pp. É isso? Agora construir. E aí? Agora é guarda pra equipar a tropa, né? Não vai construir nada? Tipo uma igreja em Breder, por exemplo? Não, já fudeu, deixa. Já fudeu, mas não... você quer fuder mais igual aconteceu em Esk? A gente tem que fuder mais. Você lembra que em Esk foram 3 ou 4 coisas bizonhas que foi aparecendo? Lá foi o cavaleiro sem cabeça, foi um fantasma, foi um demônio. O que mais? E os lobisomens também, o lobisomem foi por causa disso. Nossa, ficar muito ruim, a gente sabe andar. É, o demônio não foi de tudo ruim, virou amigo e tudo, pô. Até que vocês sabem, né? Vai que foi ele que deu a dica pros orcs, vocês não sabem. Nunca se sabe o que um demônio tá pensando, cara. Verdade. Vou buscar um refrigerante e voltei. Fernando, já tirou mais algum 4? Não, ainda não. Não deu tempo. A gente ainda não pediu pra ele rolar. Assim, é 8 BP, cara. Você consagra ela, você faz... Ela tá em nível pra isso, não tá? Em que nível que tá, Breda? É 1? São quantos tá orcs? 1. Orcs mesmo? São o quê? São quantos orcs mesmo? Cara, mil, você não, né, sabe o número, mas vocês mataram 800. Lembra que eu falei que tinha mais de 1000 lá? Então, eu acho que eu tenho medo mais de 1000 orc do que de uma criaturinha que apareceu lá. Não, só tô falando, beleza. Vocês podem segurar. Vocês que sabem. É recente também. Lembra que eu falei que vocês tinham 1 mês da outra vez? Não sei quanto tempo vocês vão ter agora, mas da outra vez vocês tiveram 1 mês antes de aparecer a primeira criatura. Aí vocês enrolaram mais 1 mês e apareceu outra. Apareceu 2 de uma vez. É. Mas foi rolado aquilo lá, tá? Foi tudo rolado. É, uma rolada distribuída de rola pra todo foi, mundo. Foi, bateu rola assim, ó. Rolada não. Ai, cara. Cadê? Então vamos lá. Vocês vão guardar esses 37, né? Isso aí. Vai construir ou não a igreja? Eu acho que é bom, né? Quanto igreja? Sobra 29 pro próximo turno. Ui, sobra 29. Tem que planejar, tem que planejar o que vocês vão fazer com esses 29 aí. 29 vai gastar 12 no início, não é isso? É, né? Tirando 4, a gente fica com 4 BP no plano. Ah, 17. Com 17, dá pra equipar, sei lá, dá pra recrutar uma tropa bem equipada, dá pra pôr equipamento básico. Só de arma marcial são 8 BP por tropa. E na
semana que vem a gente dá pra equipar, dá pra equipar duas tropas com uma arma marcial. Ou deixa essa igreja pra lá e equipa as três com uma arma marcial. Assim, tipo, se a igreja ficar pra lá essa semana, na outra a gente pode consertar isso, né? E se as tropas morrerem essa semana, na próxima não tem muita igreja pra fazer. Não tem adiantar da igreja. A igreja não vai segurar muitas coisas lá em Breda sozinha. Então, acho que é uma boa. Arma marcial pra todo mundo e pau no cu da igreja. Beleza. Tem que construir a igreja, depois tem que consagrar a igreja. Tem que fazer tudo isso. Não tem que consagrar. Tem tempo, irmão. Os caras, velho, vai ser legal isso aí. É o famoso sem tempo, irmão. Então, beleza, acabou. Ó, anota aí os dois GP. Prioridade, né? O salário. E aí, deixa eu ver o que acontece algo essa semana, cara. O que, que é? Pra rolar BP já? Salário? Tá, eu não rolei meu BP. Não é rolar, cara. É só anotar na ficha. Salário, por enquanto. Salário. E eu preciso saber o que vocês vão fazer essa semana. Vocês estão no dia 4, é. Vocês estão nesse dia aqui, ó. Quero saber qual é o plano de vocês pra no tempo vago. É, tem que ver, porque semana que vem eu vou ter que ficar treinando. A gente podia tentar adiantar alguma coisa aí na Cidade dos Anões lá. Ou começar a matar essas quests aí, ou senão vai acumular. Aí vai ficar difícil. Semana que vem aparece um monstro e a gente já tá com 3 monstros pra matar. Mas tem que ver a situação do dragão. Vocês têm que treinar essa semana, na verdade. Quer dizer que para as 3 tropas, cara. Tem que treinar. Ah, tá, é verdade. É, não, larga a mão. Então, os 3 vão ser equipados. Uhum. Siege, Ranged. É. Então, não tem jeito. Então, é o seguinte: passa essa semana. Na dia 7, tem um outro evento. Nossa, 100. Consegui rolar um 100, velho. Enquanto o Fernando tá rolando 3, 4 seguidos, eu tô rolando 100. No D100. Então, olhei pra Thugs e dissidentes protestam e destroem propriedade. Faça um teste de lealdade e um teste de estabilidade. Tá fácil, cara, isso aí. Esse é o tipo de coisa que se acontecesse no início ia dar problema, mas nesse nível que vocês estão, tá fácil. Vamos pô, um teste de, tirou 100 e deu isso? Um teste de lealdade. Eu imaginei que... Imaginei que ia vir um outro tipo de inimigo junto. Lealdade tá em 30. Vamos lá. Pode falhar ainda, tem a chance. Mínima tem, mas tem um cara rolando 4. Faz aí esse teste. Lealdade sou eu, né? Lealdade é você. E o outro é a estabilidade. Ah, rapaz. Esse também tá difícil de falhar. Minha. Boa. Boa, tá. Então não acontece nada de... Deixa eu ver. Se você falhar um cheque, aumenta... Tá, isso aí afetaria a estabilidade ou lealdade. Um prédio seria danificado. Se falhar ambos, um prédio é destruído. Eu aumento um rest. E um dos outros D3 são danificados. Nossa, os caras iam pôr fogo na cidade. Tá, vocês conseguiram passar. Vocês conseguiram conter. Vocês conseguiram conter, cara. O pessoal tava protestando pelas mortes das pessoas. Que os recursos. Todo o dinheiro deles tá indo pra pagar um monte de tropa que morre todo mês. E aí o povo tava protestando, entendeu? Mas beleza, vocês resolveram isso de forma pacífica, sem muitas... Amigos, gostaria de salientar que a opção, o investimento e a morte dessas tropas... Isso é a morte de vocês. O combate seria a morte de todos vocês. Tudo eu certo. Acho que isso é motivo para vocês voltarem para casa e pensarem de novo, motivos pelo qual vocês estão se revoltando. Enfim. Que bom que eles não sabem que daqui a 2 semanas vai vir uma ordem. Eles não sabem. Quem disse que não sabe? Eles não contaram pra ninguém, cara. Eles não sabem? Eles sabem sim. Sabe. Sabe agora, foi assim que a gente fudeu com tudo. Então os filhos da puta vai vir. Tá. Vocês estão reclamando que a gente fica mandando tropas pra morrer? Não se preocupem, eles estão vindo pra cá. Cusão. Agora eles sabem. Está resolvido o problema, não mandamos mais tropas. Mas, só pra salientar aqui, eles estão a caminho. Light Siege Weapon nos coveiros, né? E basicamente, a gente só sabe que eles vêm daqui a um mês, porque eles falaram que eles vêm daqui a um mês. Ou seja... Esse eles estão vindo, parecendo White Walker.
É. Se ele vai demorar esse tempo todo dá mesmo pra chegar. Ah, mais um no range de valo e se usar, tá, Lobo? Esse aqui vai ter que. Foda de lutar contra os caras, vai ser a escuridão. Foi igual no Game of Thrones, não dava pra ver nada. Eles atacam da range de zone, então se você tiver engajado, não tem como somar esse valor no range de valor. Se alguma habilidade permite fazer um range de ataque engajado, esse bônus não tem como somar, tá? Eles têm que atacar da range de zone. Ok, justo. É, a Heavy também, só que a Heavy eles atacam da camp, então ela não pode ser atacada. Porque tem habilidades que falam assim, ataca e destrói uma siege weapon, por exemplo. E aí as Heavy não tem como. Porque elas estão no campo, ela tá junto com os comandantes. Tá, vamos lá, tem que equipar o Centurião e o Pacificador com range de weapons. Tá, aqui eu fechei, parcel. Centurião com range de weapons, que custaram 8 BP, né? Não, foi já, 2 BP, é baratinho. A range é baratinho. É, eu vou copiar isso aqui pros outros. Cadê pacificadores aqui? Range de meus pacificadores. Aí tem que somar agora aqui. É, range de vale deles tem 4. E o range de vale desses caras tem 7, acredito. Pera aí que eu posso estar fazendo algo errado. Eles são um ACR2. Eles têm range de weapons. Eles têm, que mais? 4 do comandante. Então é 7, né? Tá certo? 2, 6. Eles estão vendo mais um de melee do que. É porque eles têm armas marciais já. O Centurion já tinha armas marciais. Olha que cuzões. Centurion já tinha armas marciais. É. Então é isso mesmo. Tem 7 de range. Esse cara tá equipado com arco agora. Então, acabou, né? Deixa eu conferir só se o outro tá certo. Pacificadores, não equipou nada, equipou Siege. O range de agora. Não, pacificador, o coveiro, você quer dizer. Pacificador equipou ranged e eles não tem bônus de nada. Então é 2 do comandante e 2 da CR4, tá certo. É isso aí, só muda a defesa deles, que eles têm mais um ali e mais um do escudo. 2, 4. 5, se usar escudo 6, é. Eles têm duas táticas defensivas, tá. Então, beleza. É outro som do reino agora, né? É. Então, vamos deixar isso aqui aberto para a semana que vem. Vamos lá. Estabilidade. Tá em 33 e o Onrash está em 0. Apesar da revolta, o Onrash está em 0. Então era um grupo bem pequeno de descendentes. Aumenta o tesouro em 1, 38. É, paga o consumo 12, vai para 26. Fase de édito: tropas. Vamos fazer uma coisa com tropas? Vamos. Agora. Vamos recrutar do Fernando, vamos equipar o que dá pra equipar. Tá, vamos lá. Como que vai ser a tropa do Fernando? Deixa eu criar o parcel deles aqui. Tem, né? Que é o que dá pra recrutar. Como que era o nome da última tropa que ele tinha? Os 200? Só pra copiar aqui, já tem os atributos deles. Boa. Acho que era. Sim, era 200. É. Vocês têm o Gerson, vocês podem recrutar novamente. Eles têm que contratar mais 200, não pode não? Oi? Com o Gerson vocês podem recrutar até 500 agora. 200, eu posso botar 200, não posso? Oi? Entendi, cara. Já que a minha tropa era de 200, se a gente perdeu 200, os 200, eu posso fazer uma tropa de 200 e não de 100, né? Pode sim, agora vocês têm o Gerson, vocês podem. Até de 500 se tiver espaço pra isso na população. Alguém não tem, tá? Tem que ficar um tempo sem perder gente. Ela tá crescendo, ela tá só repondo o que vocês perderam. Tem que passar mais de um mês, pelo menos. Mas relaxa que vai subir bastante nas próximas semanas. Na verdade eu vou até subir, agora tem 1.200. Pronto. Vocês podem ter 600 total.
só aumenta do... Será que é hora? Pra 200 e aumenta a minha em 100. Tá. Peraí. Deixa eu perguntar, será que não é hora de a gente começar a convocar a tropa... Porque tem que pagar os recursos, se você não? O tamanho dela. Olha que vem, Rafa, que eu quero fazer, eu quero recrutar um monte de tropinha mercenária de 50. Serve de bucha, pra ter que engajar. Os caras têm que engajar. Faz um monte de teste de lealdade aqui que dá pra recrutar. É. O bom dessas tropinhas pequenas e bucha, elas servem porque, pô, o cara perde um ataque... Vai perder um round pra engajar e destruir ela toda vez. Aí acaba encontrando uma tropa, mesmo standard, elas ainda conseguem fazer um estragozinho ainda. Um ataque que acerta. Uhum. É, tipo assim, a gente inclusive pode usar os caras de bucha de canhão. É barato. Tipo, e botar eles pra fora. Botar eles pra fora do castelo. Do castelo, da muralha. Nossa lealdade tá em 30. A CD dos testes é 21. É, se você vai fazer. Consegue recrutar 3 tropas sem a DC passar de 2, entendeu? O resultado dado. Dá pra começar agora com 3 tropas e na que vem fazer mais 3. Aí a gente garante 6. É. Como tá todo mundo com ranged, será que não valia a pena a gente botar essas tropas mercenárias de bucha do lado de fora, não? Pra evitar não, engajar com a gente? É isso que ele tá fazendo. Não, sim, inclusive. Porque aí a gente senta a flecha, a gente não, fica. Eu não tô falando colocar de fora, tô falando colocar de dentro mesmo, que eles vão ter bons de defesa. E aí até matar, eles compensam com o número de ataque que eles vão acertar. Mas o problema é que a gente, se botar eles do lado de fora, a gente consegue forçar eles a engajar nessas tropas antes de conseguirem engajar com as nossas, não é isso, Léo? É, exatamente. Sim. Mas só que é uma vida. Quando engaja no muro, é aleatório, né? Não é aleatório, é a escolha do. É a escolha dele. É igual ele você. Se você estivesse atacando um monte de orc dentro de um castelinho, tem uma tropa arqueira com sigil Apple e uma tropa melee sem nada, qual dos dois vocês escolheram pra atacar? É, faz sentido, porque dá pra você perceber e as tropas, é assim, sim, não dá pra ficar a moda caralho tudo espalhado. A tropa tem que ficar tudo com aquele pessoal agrupado pra que o comandante consiga reger a tropa, então realmente fica assim, pode ser até que em algumas horas várias tropas diferentes estejam enfiadas em algum lugar para tentar controlar, mas... Beleza, então vamos fazer já agora 3 tropas aí, além do Fernando de 200. Ok. Tem que fazer o save, né? Não, peraí, é o seguinte, vamos lá. Vocês vão primeiro subir a tropa do Centurião, vai criar a tropa do Fernando, correto? Isso. Ok, isso custa... Isso custa... Puta, cara. 2 BP, né? 2 BP, é. Essa é 3, né? 2 BP. Recrutamento. Qual que é o nome dessa tropa, Fernando? Os Alt of Attack. Não. Olha. Tá zoando. Tô pensando aqui. Porra, tu falou que tinha dado, tinha que vir andar vendo, aí vem essa zoeira. Eu achei que vocês iam aceitar. Não. É zoeira, pô. Os furiosos. Boa, Lobo. Aí nessa tropa, equipa direto range de weapon. Ok. Boa. Lembrando que aqui o custo é vezes 4, tá? Então o range de weapon deles é 4 BP, 4 pra recrutar, 4 pra range de weapon, o que mais? Aí estamos com 2 20, tá? Desculpa, 4 range web, 6 total. 6. A gente tá com 22. 26 tem agora. 26. É, 26 total, a gente tá fazendo cálculo, tá? Então tem 6 do custo, vocês têm 26. Aumenta a minha tropa em 100. Não, pera aí, uma por vez. Essa tropa vai ter mais alguma coisa? Além de ranged? É. Era bom botar o Marcial também, pra dar um, pelo menos, com Marcial um Marcial ia custar 16 BP. Não, é porque eu quero fazer volume agora, Fernando. Sim, beleza. Ia custar 16 BP fazer Marcial neles. Sim. Deixa range de agora e no que vem... Ok, tem que escolher uma tática pra eles, tá? Eles estão com cover and fire, mas é porque eu copiei do outro. O boom é o mesmo, os crimes foram ver esses. E eles são a CR3, tem 15 de HP... O DV deles é 3, mais 4, 7, MV 7, range de weapon 7 também.
Consumo deles é 1, porque é redonda. Moral deles é 0, tem 0 vitórias. Tá, esse aqui foi 6 BPs. Convém. 6 BP. Aí, beleza. Minha tropa é barata. Sou minha tropa barata, é pacificadores. Coloca mais 100. Você vai dobrar. É que é o seguinte, agora você tem que pagar também os recursos deles também, tá? Se for colocar mais 100, tem que. Por isso que eu tô dobrando a linha do rock. Tem que dobrar o recurso, é. Então, por exemplo, tem shield, vai ter mais 2, 4, vai subir 8. Além do custo de recrutar mais 100, que é mais. 1 BP. 1 BP, é. Então são 9 BP, correto? Correto. Aí sobram 11 BP. Desses 11, a gente recruta mais. 9 BP. Pra cada mercenário, a gente gasta 2 pra recrutar tropinha de 50. Recrutando 3 tropas agora, que é garantido, né? Se não rolar um, a gente gasta. O que você vai falar se não rolar um? Eu tenho que pensar no que eu quero. Não, mas quando você fala se não rolar um, fodeu. Fodeu, é. Tá, mas assim, a gente vai gastar 6 BP pra recrutar isso, sobram 5. Com esses 5 dá pra fazer uma melhoria no do Fernando ainda, né? Não, não dá, porque ainda é caro. Aí a gente guarda esses 5 pra fazer melhoria na próxima semana. Pra 5 aqui, vai pra 5. DV que eu acho que tá errado, deu alguma coisa errada. Madura média dá 1. 5, mais 1, 6. Eu tô contando errado, shield é só se não somava. Eu vou somar o shield aqui, porque na maioria dos casos, não sei, vou deixar aqui 16 mesmo. O shield também é opcional. Tá, os pacificadores são 200, guardem, deixa eu mudar aqui já. Aliás, com esses 5 que sobrariam, dá pra equipar a shield no do Fernando, né? Peraí, você gastou 15, né? Tinha 26 no tesouro, sobrou 9, não é isso? O pacificador ele gastou 9. E o Furioso 6. Então gastou 15 aqui. Sobrou 11? 26 menos 15, 11, exato. Vou deixar 11 aqui, vai. Beleza. Tá. Desses 11, a gente quer recrutar 3 tropas mercenárias. Tá, 2 BP cada. Ok, vai sobrar 5. Com esses 5, equipa shield nas tropas do Fernando. Eu tô voltando lá no início. Algum de vocês vai comandar essas tropas mercenárias? Não, vai ficar sem. Tá. 6 BP. E aí é o seguinte, tem que fazer esse teste aqui agora. Vamos lá. Estão recrutando 4 tropas, né? Isso. Então vamos lá, peraí, deixa eu abrir aqui. Oh, caramba. Editos. F5. Seguinte. Você tem que fazer um Milton Berks, Gerson Castelo. Você pode criar mais um fazendo um teste de loyalty para cada um. Então faz o teste de loyalty para a primeira. Que são os Furiosos. Faz aí, Rafa. Vamos lá. Tá aberto aí ou o que cobra? Lealdade? Tá aberto. Tá, eu tenho ele aqui no. Aprendeu, né? Opa! Passou. Boa. 3, né? Aí, calma. Não é assim não, rapaz. Opa, foi mal. Tá, seguinte. O segundo ADC 26 tá passando. E aí é o seguinte, ó. E aí agora aumenta um rash, tá vendo? Depois do primeiro, cada um que você cria aumenta um rash. Então esse segundo ADC já tava um a mais. Eu tô convocando esse pessoal que tava se rebelando, falando, vamos usar essa raiva, essa energia que vocês estavam pra algo produtivo. Vocês vão fazer parte da tropa mais importante. Rola o segundo aí agora. Lembrando que mercenário também reduz o loyalty. Cada um reduz o loyalty em um. Então, isso aí. Pera aí. 26 aqui, na verdade, já. Era menos 2 aí, tá? Mas tá beleza, tá passando.
É menos 2, e agora é menos 4. Menos 4? Pera aí, eu tô subindo aqui um rest. Então aqui vai pra 25. O terceiro já tá com 5 a menos. Pode menos ir. 5? É. Zerei. Caralho. Mas foi, é de boa. Passou, falhou. Não podia falhou. Tirar o. Falhou? Falhou? Não, deu processo. Passou, passou. Então tem menos 3 de loyalty dessas tropas mercenárias aí, tá? Uhum. 27 loyalty. Aí o consumo vai aumentar pra caralho agora. Vai. Só pra dar emoção esse tempo. Agora vai pro caralho o consumo. Tá, o consumo no próximo mês vai subir em... 1. Pera aí, cara. Agora é hora de pagar a conta no puteiro. Consumo é pra 20, 22. Pessoal, bebe. Os Furiosos vai subir em 1 só, porque é CR1. Então vai subir pra 11. E os mercenários todos custam a mais, não é isso? É. Então são 6. Vai pra 17 de consumo de tropa, vai pra 19 de consumo. Essa é a hora que é o final de night, quando você tá bêbado já, e aí você tá na fila já pra pagar a conta, pensando nas coisas que você. Tentando lembrar as coisas que você consumiu. Não, tentando lembrar o que você consumiu e pensando assim, como é que vai ficar essa porra, brother? É isso mesmo. Não conta, tá no limite. É isso aí, beleza. Tudo certo. Tem 3 tropas mercenárias, dá menos 3 de loyalty. E 6 de consumo. Total as 3. E agora Editus não vai fazer nada, né? É só. Nada pra fazer. Tá. Chegamos naquele ponto que já não tem mais nada pra fazer de Editus, de nada. Economia, vamos lá. Peraí que eu subi um rush esses caras aí. Ou vamos aumentar, ou vamos passar no Editus e aumentar o. Tá no máximo. O Holiday. Foi três tropas. Aumenta a Holiday. 39. Pra dar amenizada na galera. Eu acho que vocês tentam no máximo, cara. Eu acredito. Holiday eu acho que não. Tá em Monthly. É mesmo? Tá, deixa eu olhar aqui. Acho que tudo que vocês tentam no máximo. Holiday. Não, tem o Weekly depois. Mas o Weekly a diferença é que o Light é mais 2 e a economia é mais 1. Cara, o Weekly eu não consigo compensa, nem mais. Compensa se quando você tiver o prédio que isso aqui é metade. Que é o bônus fica maior do que o penal. Tá, vai lá, a economia tá certa aqui, já pode rolar aí, tesoureira. Só não rola um 4 de novo. Ah, sacanagem. Pô, nem brinca, né? Não, agora ele falou, agora quase, falou, não vai sair. Vocês estão se ele quase falado, opa, dobrou o resultado. Boa, boa. Foi a mesma coisa do passado, cara. Deu 20... Agora foi o dobro, né? Não, é a mesma coisa, foi ter 46. Foi 36 que eu falei. Vamos fazer o cálculo, tá? Tira 21, sobra 26. Frustrante, é a mesma coisa. Divide por 3 vai dar 8, vezes 2, 16, é 36, é isso mesmo. Aí foi pra 47 de tesoura. Vocês podem gastar até 42 disso aí, mas não vai gastar, tem que sobrar 20 pro próximo praticamente. Pra pagar, né, o custo. É basicamente o que vocês estão produzindo, vocês estão gastando só alimentando tropa. E o resto é economia, entendeu? A gente tipo, parar pra pensar vocês, produziram 36 e tá consumindo 19, cara. Metade de tudo tá indo pagando tropa. E a gente tudo com cobrança de taxa altíssima. É aquele negócio, ficando com metade do que os caras produzem. Mas é o seguinte, cara, se for parar pra pensar, é um investimento, porra. Vai ser o melhor investimento da sua vida, porque. Não fizer, pode ser o último, então. Tipo assim, é o seguro de vida, né? Aquele negócio. Ué, mas é verdade. Se você for pensar, assim, caralho, tá indo o dinheiro todo da cidade pra tentar salvar a gente. Pra o quê? Pra próxima rodada ainda, a gente vai recrutar mais 4. Tentar salvar a gente. Tentar salvar. Tentar. Atente pra parte do tentar. Tá, seguinte, lembra que eu falei que mercenário demora um pouco mais, né? Eles vão estar disponíveis a primeira tropa na próxima semana e as outras duas na próxima do level 25, tá? Só pra se acontecer algo no caminho,
O quê? Se acontecer. Tropa mercenária não vem todas instantâneas. Lembra que eu expliquei isso? Sim. Elas têm que formar. Todas elas têm que formar, na verdade. Mas vocês estão com população suficiente para fazer uma da população de vocês sem problema nenhum. O barão tinha. O barão vermelho lá tinha um negócio que ele agilizava isso, né? Não, ele aumenta em 50 o limite de vocês. Ah, isso. É, então é o limite isso. É metade da população mais 50. Que é o tratado que vocês têm com ele. Aí tipo assim, se acontecer um ataque na semana que vem, por exemplo, vocês vão ter uma tropa mercenária, vocês não vão ter as duas. Porque tem que dar tempo de formar em outro local, essa quantidade de gente. Mas é só pela quantidade, vocês conseguem... Não são habitantes da nossa cidade, né? Mas é 100 é o que eu falei que dava pra conseguir por semana, lembra? Então em uma semana... Na próxima semana você tem duas, aí na seguinte tem mais uma. É isso. Boa. Então na do dia 18 vai ter duas tropas, no dia 20, na semana do dia 25 vai ter as três. Vocês vão construir alguma coisa? Eu acho que com esse dinheiro não dá pra construir muita coisa, não. Oi, dá sim. Vocês dão 47, vai gastar 20. Eu tava pensando em guardar esse dinheiro, porque se der merda, pelo menos a gente tem como fugir assim um pouco mais. Adorei. Fazer um saque, né? Fazer um saque. O saque pode ser feito agora também. Os pobres. Aumentar o Rash, deixa pra última semana, né? É, cara. Então tá. Mas, sim, é só pensamento. Dá pra construir a igreja, na real, se quiser. É, mas vai dar tempo de consagrar. É, mas pô, a gente precisa consagrar ela eventualmente. Então manda ver, a igreja é bom. A igreja é bom. Vai construir a igreja, então? É, pra ver se a gente consegue pelo menos reduzir essa pica lá de Bred. Não, tem que fazer o ritual. Não, eu sei, mas... É que assim, se não for fazer, não tem nem por que fazer. Porque não vai fazer de nada a igreja. Só vai dar o benefício dela. A gente não pode mandar aquele padre que sabia fazer ritual, não? Ele não sabe fazer ritual. Ele ajudou vocês no ritual. Quem sabe rituais é vocês. Ele não, não. Ele que carregou a parada. Ele que carregou o negócio. Deixa eu falar nada, não. Vai dar o bônus de loyalty, é. Deixa a igreja. Outra vez ele atrapalhou tanto tempo. Deixa a igreja pra fazer semana que vem, porque semana que vem é quando a gente vai pra a guerra. E aí. Sobrar de BP, é. Igreja, e aí, tudo que tiver de recurso, a gente gasta em tropa agora e semana que vem a gente gasta com a cidade. É, e a gente faz a vaquinha também pro pessoal, né, galera? Fazer uma igreja pra vocês poderem rezar pra nossa vida. Os cara pegam o pessoal do Robin Hood. Mas você já pega todo o dinheiro que eu gero, eu não consigo nem comer mais. Não, mas agora, pra que você precisa comer? Mas se você tiver morto, você não vai precisar de comida. Então, basicamente, vamos tentar ficar vivo, porque aí vocês vão passar fome, que é bem melhor do que morrer. Bem melhor do que morrer, exatamente. Verdade. Então é o seguinte, ó, uma das tropas só, duas, né? Não, tô vendo errado, semana que vem. É só uma das tropas que tem que... Não, é os pacificadores e os furiosos. Então, o Uvi tá livre... O Uvi tá livre e o Estor também tá livre. É. Não é isso? É. E aí, o que vocês vão fazer, vocês dois? Quest. Tá. Mercenário do caralho. Pode rolar. Não vai falar nisso, né? A semana que passou eu não fiz ICAM, eu não rolei. Você tava... Não, todo mundo rolou. Treinando tropa, não? Todo mundo não, rolou, não, cara. Só conta. Eu só queria falar uma coisa. Todo mundo rolou. Na semana do combate, a gente saca tudo que tiver de ouro, tá? Se der merda, pelo menos a gente vai ser nobre em outro lugar. Anota o salário, quem não anotou. A gente pode oferecer nosso pode, serviço. Pode rolar da semana passada, Fernanda. Você não rolou mesmo. Você tava livre. Quem treinou é... Tava livre, eu tava sem tropa. Ah, eu vou anotar aqui. Não, eu tava treinando a minha tropa. Semana passada eu não dei aula, o cara foi lá dar aula no meu lugar. Aula vocês três aí. Botei o Fernando como professor substituto. Ué, não teve evento essa semana? Ainda não. Ué, vocês três, a gente não tá treinando ninguém? Já treinou todo mundo. Eu só faço vocês fazerem a rolagem se não acontecer nenhum evento durante a semana, até a sexta. Depois da sexta pode ser que aconteça ainda. Tá, um aí falhou, né? 21 falhou, é isso? Eu acho que a DC agora é...
Opa. Ah, não, é 20. É 20. Passou. Porra, rodei medicina de novo, caralho. Por que, que você tá rolando medicina, cara? Eu tô puxando errado, que medicina fica logo o Warfare, aí eu puxo a porra do dadinho errado. Ele consegue puxar, é só clicar. Você não tem que puxar nada, é só clicar. Não dá pra rolar esse 16, não. Deixa eu 16. Ah lá, tá bom, então tá bom, 19. Tá, não teve nenhum crítico, então é 9 pra quem é. Oh, caralho, você não foi crítico? Eu não fui crítico? Não, tem que ser 30 pra ser crítico, é DC 20. Caralho. Tirei 19. Não, se fosse um 20 virava, mas não. Quem é esperto ganha o quê? Ganha um GP e anota o salário que ele anotou também. Tá. Vejamos se tem mais alguma coisa aqui. Tem um evento no sábado. Pô, calma aí. Ué, tá errado isso aqui. Cadê os eventos? Tables. É settlement. É esse aqui. Ele tá sem a. Tá, eu não preciso desfazer isso, tá? Fica aí. Mas é um Beneficial Settlement Event. Eu vou rolar em qual settlement que foi em seguida. Olha. Tá, seguinte. Tem um item médio. Isso aí é aquela regra de slot, a gente não tá usando, tá? Mas tem. Descobriram um item mágico. Eu vou precisar dar uma tabela que não tem, eu tenho no livro. Vou pegar um item mágico médio. Médio seria algum nível de vocês. Nível 5. Eu não gosto dessa tabela de geração, preferia da primeira edição. Aqui. Aquele item permanente e consumível. Eu vou rolar automaticamente permanente, tá? Aqui, deixa eu ver o que tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Isso está disponível para compra, tá? 7. 4, 5, 6, 7. Tem uma arma com Glamored. Deixa eu achar Glamored aqui agora. Weapons, materials. Glamored não é aquela que nunca não fica suja? Não, acho que ela faz mais coisa além disso. Tomara. Grievous, Holy. Glamored acho que é de armor. É uma runa, mas ele não falou do que, mas eu acho que é de armor, Glamored. Acho que a armor rune tá antes, né? Tá aqui. Ammunition. Magic armor. Basic. Material. Se alguém achar Glamour, ele me fala. Vou procurar no trem aqui, é mais fácil. Tiro o filtro. Tá, Glamour. É uma runa de armor, tava certo. Ela tem uma ilusão, ela vale 140 GP. E ela gasta uma ação pra ativar. Ela pode mudar a forma e a aparência dela para parecer roupas da sua imaginação. Ela não muda as estatísticas da armadura. Somente a criatura que tiver True Seeing ou efeito similar pode dar disbelieve nela. Então, basicamente, você tem uma armadura que pode parecer com qualquer roupa que você quiser. E vai ter todos os benefícios de uma armadura. Acharam uma armadura com isso. É uma armadura... Ela tem que ter o mais um pra ter isso, não é? Ela pode não ter isso. Não, ela tem o mais um também, armadura mais um. Agora, que tipo de armadura? Vamos ver o que pode ser. Armadura média. E agora, o que a gente tem de armaduras médias? Vamos ver. Armor. Tem mais 4. Uma scale mail. Tá disponível pra compra. Beleza. Mais um Glamored Scale Mail. Glamored Scale Mail. Ela vale 146 GP. Um mercador apareceu com isso na... Pode ser essa aqui mesmo, que a cidade tem o maior nível.
É um item de nível 5. Isso aí. Boa. É aquilo que eu tava falando, é outra armadura mais um. Acho que serve pra alguém aí, alguém? Acho que não serve pra ninguém, né? Essa não, cara. Relaxa. Hã? Compensa não. Vocês só tem que arrumar a ficha do Astor, que ele não tem armadura mais um. A gente tá esquecendo de fazer isso na hora que rolar combate. Arruma aí depois, Rafa. O que é? Você não, o quê? Você não tem uma armadura mais um. Ah, sim. Olha só. Tem que lembrar segundo a sua lógica, você tá na minha ficha, eu tenho. Já que mas eu tô falando pra você tirar, você quer que eu apague e você fica sem armadura nenhuma? Não, mas tem que posso fazer isso. Então. Eu vou tirar eu mais falei, um. Eu aqui. Falei isso pós-sessão, cara. Quem mas já tá aqui, sessão, ó, full plate level 2, mas sim, não tá mais uma, não. Ela tá, mas os status dela tá de mais um ainda. Entendeu? Ah, eu não sei, então tu muda porque aí, porque eu não sei. Você que fez a mais um aí, cara, desfaz porque eu não sei te fazer, não. Eu vou pôr outra armadura aqui pra você e aí tira, só pega o valor dela de novo. Olha, esse dinheiro que a gente discutiu nessa... isso aí após a última sessão. Porque tava discutindo umas das runas, aí eu fui ver o édito e eu vi que tem os éditos lá pra pesquisar. Não foi nem na última, acho que foi na penúltima. Então pronto, agora foi. É, agora tá certo, é só marcar ela como equipada. Pronto, aí já Ô mestre, eu acho que a minha também tá. Tá com mais dois aqui, é só mais um, né? É, a sua também. Que a única que vocês acharam foi essa do cavaleiro. Eu não lembro se aqueles homem-ratos tinha, cara. Deixa eu ver. Esse aqui é tudo arme. Você achou o Han Solo, o mosquito agora, pousou ali na chave de fenda do lado da minha mão e ficou assim, é. Tesouro. Ó, logo a borrifada. Deixa eu pegar uma água ali rapidinho. Cara, cadê esse trem, velho? Eu não lembro qual era o nome do encontro, aqueles homens ratos. Isso aqui era dos orcs, não, dos ogros. Isso aqui era do cavaleiro. Ah, full plate mais um. As mãos montanas. Era só item comum, mas tinha um item raro. Acho que não tá aqui, tá só no encontro. Tá em counter, né? Os itens deles. Headhunter, esse aqui é o cavaleiro. Tô lembrar o nome daquilo lá, cara. Era batalha pro. Breder, uma coisa assim, mano. Batalha por Coerim. Era batalha por Coerim ainda, não era nem Breder. Breder foi diferente a batalha. É, não tinha um mais um não. Minha armadura. Aí tem os comuns. Aí o Sorcerer tinha acho que Scroll, Nervo de Magia, uma coisa assim. É, tinha Spellbook, é isso mesmo. Com essas magias dele. Você ainda tem essas magias, eu acredito. Tá, vamos lá. Já rolou o evento, né? Tá, e aí ele vai desaparecer se não for comprado, tá? E... segunda. A terceira semana. Dia 18. É um feriado, primeiro dia do verão, que é um dia que comemora a nova festiva para Sigma. Então tem um festival para Sigma nesse dia. Seus recrutas furiosos. Não é parcel, é parcel, Arnes.
Furioso está sob o comando do Esta, está compartilhada. Só confere se a vista está certa, Fernando. Tem que escolher a tática deles, tá? Do meu exército? É. Botar mesmo. Então beleza, já tá lá. Eu não troquei porque eu copiei do outro, mas se for a mesma, deixa a mesma. Os pacificadores viram 200. Os pacificadores viraram 200, já anotei, já tá tudo certo. Vira CR3. Centurions 200. Furioso 200. Tenho 200. Pacificador 200, tá certo, tudo certo. 15, tá. 15 e 15, tá certo. Só os outros dois são 100 ainda. E os mercenários? Os mercenários não vão anotar aqui porque a gente sabe que são três tropas mercenárias, a gente sabe a ficha deles, a gente tem exemplo lá. Tropas mercenárias de 50 homens. Na verdade, a gente podia fazer mais uma tropa de 100, não é? Você falou que o handicap era 600? É, agora já vocês estão com 600. 200, 100, 100, 600. Fazer mais um de 50. Tem razão. É, dá pra fazer mais um de 50. Tem que ver se não dá pra fazer mais elite. Qual que é o cap de elite? Baronato. É bom, hein? É, militar, 10%. Então dá pra ter 120, não dá o suficiente. Só se fosse uma tropa pequena. Se fosse uma tropa de 25. Quando você disse 10%, você tá considerando 1.200 só em ESC, né? Não soma junto com o pessoal de Breder. Isso é total. Isso é total. A população de vocês teria maior se não estivesse rolando tanto combate. Já tá quase 2.000, tá? Se não fosse esse monte de combate, eu até vi aqui, eu tenho na planilha. Shit. Eu acho que tava chegando a 1.000, tava tipo 1.600, 1.800. Não, passou de 2.000 já. Se não fosse rolando tanto combate, ela tem que esperar crescer, aquilo que eu falei. Ela vai crescendo. Depende do nível dela, ela vai crescendo todo mês até chegar nesse limite. Só que conforme morre gente, esse limite cai, entendeu? Aham. Uhum. Aí não sobe. Por isso que não tá subindo, mas também não tá reduzindo. Porque vocês estão abaixo do limite populacional devido à estrutura que vocês têm pra acomodar de população no reino. Fala, quem volta da guerra vivo tá fazendo a festa, né? Tá sobrando mulher. É. Eu acho que é 100 que eu tô fazendo, porque ESC é nível. Tava 5, né? Tava 50. E Corinha acredita nível 5 também. Não, tá nível 3, tava dando 30. Então eu tava fazendo 80. Agora tá 90, mais breve. Não, é isso mesmo, é 100. Dá 100 ainda. Então assim, a população cresce 100 por semana, entendeu? Eu assumo que não morre todo mundo, mas é o suficiente pra não crescer. Toda semana que morre. Nessas semanas que morrer, que tá assumindo, que vocês não estão lutando, por exemplo, vai subir mais um pouco. Só que eu só ajusto no final do mês, tá? Depois que passa um mês. E aí. Vai ficar mais, vai ficar tipo uns 1.500 vai ter mais ou menos de população no mês que vem, se sobreviverem isso aí. Sobreviver isso aí. É, sobreviver isso aí, né? Porque. Nunca se sabe. É sempre aí, parte integrante. Tá, eu já fiz os ajustes, né? Já fiz os ajustes, vamos lá. Deixa eu fechar aqui o calendário. Deixa eu abrir do dia 25. Tem mais uma semana pra se preparar. Cadê? Baronato F6. Economia F3. Primeira coisa é o teste de estabilidade. Um rest tem 3. Estabilidade 33. Eu vou abrir a economia. Estabilidade 33 vai pra 30. Olha aí, perfeito. 12. Reduzir o rush pra 1. Capitão, rola seu teste. Pera aí, deixa eu ver se tá certo. Toda semana, né? Anotar o salário de novo, 26, né? Toda semana. 26, rola aí o teste de lealdade pra reduzir mais um rest, tipo, se possível. Acredito que vai reduzir. Reduzir, então tá 0 on rush. Apesar dos piquetes e coisas assim, a população tá feliz. Aí, paga o consumo, 19. Porra.
Tá dando cerveja de graça. 7 menos 19, sobra 2, tira 20. Sobra 29, é isso? 28, errei por 1. É isso mesmo? É, ué. É. Certeza, né? Beleza. Mais 10, 30, é isso mesmo. Tá, agora é... fase de édito, né? 2 BP pra recrutar mais uma tropa mercenária, que aí recruta 100 nessa semana, mais 100 agora. Então 2 BP. Eu vou botar os caras sem, né? Vou chegar a tempo, aquela regra do de elas não chegarem todo dia. Chega, junto. Não, vai chegar o mais 100 na próxima semana. Esses e mais outros, chega. Isso. Sobra 26 pra equipar agora. Aí, o que acontece? Ou a gente pode fazer heavy nas tropas pequenas, do Rafa e do Lobo. Investir em heavy armor, que vai ser caro. É. Ou equipar shield no do Fernando. Shield, eu acho que a minha não tem shield, não tenho certeza. Ô, mano, coloca heavy no do Rafa, que do Rafa tancou o Rodrigo, mano. Mas ele não vai tancar nessa. Não, é porque como vai todo mundo, tipo, a ideia é subir defesa pro caralho mesmo. Entendeu? Dá pra... Meio que tanto faz, no final. É, foda isso, tem 26. Com 26... Martial Weapons vai ficar, eu acho que 16 para do Fernando e 16 para mim, já não dá. Shield dá, porque shield é 1 BP, aí para as tropas vai dar 4 BP, então dá para equipar shield. Ou equipa melee e com os 10 que sobrarem a gente guarda. Contando, dá pra fazer mais siege, dá pra fazer siege nas 4. Dá pra fazer siege, é o que eu acho que, pô, às vezes vale mais a pena, porque guardar agora. Pode ser, faz siege nas 4. Sobra okay. Os 20. Vai 3, né? Vai 10, 20. Vai 15. 15. Com resto... que o lobo já tinha. Isso é descontando o consumo semana que vem já? Nessa tua conta? Eu tô pensando em zerar o dinheiro, sem... E aí o que acontece se a gente não tiver o consumo? É unrest, né? Só sobe, né? Sobe pra caralho. Se a gente tiver morto, a gente não paga a conta. Morto não paga a conta, cara. Não, mas ele vai gastar isso aqui, vocês vão ganhar pelo menos 20 do tesouro, entendeu? Eu não tô preocupado com o gasto de agora, não. Porque com a economia a gente vai gastar... Vai gastar, ganhar. Ele quer zerar isso aqui, gastar melhorar o máximo possível. O máximo que ele pode gastar é aqui, cara. Depois disso aqui não gasta mais. Assim, é o último movimento que a gente vai fazer antes da guerra. Exatamente. Sim. Então, tipo. Eu confundi. Eu ainda vou rolar o. Vai rolar a economia. É sempre assim. A regra é: você gasta, rola a economia, pode gastar de novo. E aí gira o turno. Tem 11 pra gastar. Sei lá, cara, não tenho nem ideia. São uns BP. Eu vou anotar o Siege Weapons aqui. Tudo bem. Centurião. Quem tem são os coveiros, tá? Ah, a gente pode pegar Heal Potion. Sim, é Heal Potion. Heal Potion vale a pena. Mas... é de uso único. Heal Potion é. Acho que é só 4 BP. É 4 BP por tropa. Multiplica pela tropa também. Tem que multiplicar? Tem que olhar. O único que não multiplica são esses weapons, eu acho. É, faria sentido multiplicar, porque é mais gente que precisa de mais poção de cura, mas... Peraí. Furiosos. Light Siege Weapon. Lembrando que se usar esses weapons, o consumo vai subir em pelo menos 8, tá? Tranquilo. Furiosos, os pacificadores.
os selvagens. Não, selvagens não. Centuriões. Ok. Tá anotado aqui os recursos. Você gastou 15. Vai pra 11. Sim. E depois todos eles vão ter isso. Cara. Talvez. Foda. Últimos pacificadores aqui. Beleza. E aí? Medium armor são dois. Vamos multiplicar. É, depende. Se for uso de tropa de 200, vai pra 4. Acho que todos eles têm, cara. Fernando não tem. Só acho o Furioso que não tem, é. Acho que do Lobo também não tem. Do Lobo também não tem, é. É, dá pra equipar. Dá pra equipar eles. A defesa deles até que é boa, 15, vai pra 16. Mas um se tiver escudo ainda, né? Não pôs escudo neles, não. Então coloca. Tá, coloca mais dois escudos. 6. Aí sobram 5. Com esses 5. Mais 4 BP. Peraí. Equipou os escudos nos coveiros, o que mais? Equipou médium também? Médium, é o que dá pra fazer, não dá pra equipar a rede. Shields e médium. Shield não é do Fernando. Sobrou 5, é isso mesmo. E aí sobrou um BP, que não dá pra fazer nada. E é isso. Sobrou 1? Ah, você vai pôr os Furiosos que tem 200 com escudos, tá. Com esse BP até dá pra colocar range de mercenário, não sei lá. Acho, né? Tropa de correr não vale a pena equipar. É, vocês não pretendem ficar com eles, né? Eles estão aí só pra ajudar a defender e depois ir embora. Tá, é isso mesmo, sobrou um BP. É isso aí. Um BP. Tem que fazer a melhor movimentação possível, galera. Tá, então vamos lá. Economia tá em 42. Rola outro 4 aí, Fernando. Vai pra gente comemorar. Como é que pode, cara? Como é que pode? 14. Vai dar um a menos que o outro. Dois a menos, né? Eu tô economizando para o combate. 21 sobra 23. Dá 7 vezes 14. 34. Foi pra 35. O 2 tudo bem. O 2 tudo bem. O cara só tudo assim. Vai só, não 4, pode, só não pode 2. Rolar 1, um, cara. 1 um é muito ruim. Tá. Pô, pensei que ia dobrar, né, pô? Era 4, foi 8. Eu falei, pô, vai vir 16 agora. Tá, vamos lá. É, shield nos Furiosos, né? Uhum. Ah, cara, tá foda aqui, muita tabelinha. Shield nos Furiosos, 4 BP. O bônus do escudo eu só vou somar, só quando tiver melee, tá? Vocês têm que lembrar. Escudo, porque tá em melee, senão a gente não... É, a menos que seja uma tropa que vai sempre pra melee, que não vai ser o caso dessa próxima batalha. É, deixa eu relembrar aqui o que mais vai ser equipado. Light Siege Weapon, já coloquei em todos, já. Shield no coveiro e Medium Armor, tá? Então preciso equipar o coveiro. Com Shield e Medium Armor. Shield, pronto. Sobe a defesa deles pra 16. Centuriões já tinha Medium Armor, né? 4, 6, 7, tá certo.
Coveiro vai subir pra 17, eu acredito. 3, 5. Tem mais um pra ser Warpriest. 6, 7, é isso mesmo, 17. Quando estiver usando escudo, mais um. O que mais? Tô esquecendo de alguém. Deixa eu olhar de novo aqui. Coveiro, olhei. Pacificadores. Pacificadores é 5, 15. Medium Armor 16, tá ok. Usar escudo 17. É isso, né? Tá tudo certo. Tá tudo certo. E aí, vocês vão gastar esse BP com alguma coisa? O BP? Vamos construir a igreja agora. Tá. 10, né? É 8? 8, 8, 8. Não construiu na passada. Não. Não. Então beleza. Rapaz, gastaram coisa pra caceta nesse turno. Bastante. Church construída em Breder. 8 BP. Não precisa anotar isso aqui. Aí vai pra 27. E aí? Mais alguma coisa? 7 é só semana que vem. Agora é esperar, né? Esperemos os orcs. Tá, então vamos lá. Let's go. 25, tem muita coisa, velho. Tem mais mercenários chegando, velho. Tá muito homem aí, cara. Vocês estão com o quê? Com 600? 800? Mais 200, 800, cara. A cidade tá só o exército. Ainda fizeram um garrison. Tem uma fortaleza na cidade. Se tu beber, a gente já aproveita e já vai contra o dragão também, do exército inteiro. Tá, boa sorte nisso. Caralho. Tá, acho que todo mundo vai treinar essa semana, né? Sim. Ficou alguém de fora? Todo mundo recebeu equipamento? Uhum. Então, beleza. Durante a semana tem um evento. E é este aqui. Natural Blessing. Olha, esse foi o resultado de vocês terem feito o Círculo Druidic e o Parque, tá vendo? Foi boa. Então a próxima semana tem mais 4 estabilidade. É, Valaia falou que vai dar certo. Vou ter que anotar isso aqui, senão a gente vai esquecer. Surgiu uma planta super rara lá no parque de vocês, cara. O povo lá dos druidas estão ficando tão louco com ela. Dizem que é uma bênção de... Não é Valaia, cara. É Ria. Eu conheço. Foda-se, é Valaia, cara. Se não for Valaia, come uma peça de ferro, pelo menos. Então é isso. Até a próxima fase de evento, né? Que seria no próximo, final do próximo turno. Vocês têm mais 4 estabilidade. O que precisar aí. E passa essa semana. Vocês treinando tropas pra caralho, ensinando os caras a usar catapulta, ensinando os caras a usar escudo, ensinando os caras a usar. É isso. Armadura, equipe, treina e explica como é que os orcs lutam pra galera nova. Fala que os mercenários vão ter que receber uns. Eles vão ter que segurar os caras do lado de fora enquanto vocês limpam os números. E é isso, tá? Dia 25. Chega a semana. Expressão. Chega a semana. Eu já fiz esse monte de coisa. Eu só tenho que criar church agora. Church in Breder. Ai, caramba. Muito grande. Church. Mais um de lealdade. Cadê aqui? Mais um de lealdade. E vai para. Vocês têm 4 tropas mercenárias, inclusive. É menos 4 de lealdade. Menos 1, mais 1 vai ficar do mesmo jeito. Isso.
essa aqui. O que eu tô esquecendo? É isso. Vamos lá. F5. Não. F6. Aí. Seguinte, são mais 4 de estabilidade, né? O Rush está em 0. Então, seria 37 Luanas nesse turno. Vai lá, lá. Nossa, olha isso, velho. 52. Deu mais um pro tesouro. Consumo. Tá 21 aqui, sobra 7. Desculpa, eu não pus os mercenários aqui, eu acho. Os mercenários, é o quarto mercenário, então aqui é mais 2. Sobra 5. Fase de edito. Vai mexer com tropas, vai equipar mais alguma coisa, vai liberar alguma tropa, vai mudar comandante. Mudar comandante não adianta mais. Dá. É, equipar também não adianta, então. Também não adianta, é. E aí? Eu não, né? Vai esperar. Você não tá. Ah, tá. O Lobo não tem, né? Lore Warfare. Tá precisando treinar isso aí, hein, Lobo? Pois é, né, cara? Pois é. Vamos lá, fase de economia. Deixa eu ver aqui quanto que tá o bônus. 42, já tá certo. É, Fernando. É contigo. Redenção, Fernando. Quem sabe hoje você. Outro 2, cara. 4, 4, 8 e 2. Tá bugado? Imagina isso lá na criação do reino, que você tinha que tirar tipo 10, 8. Que isso, ia ter falhado todos os testes, cara. Isso contraria todos os princípios da... É a mesma coisa, mais 14, vai pra 39. É, menos 21, 7, 14, isso mesmo, 39. E aí, agora pode gastar no que vocês quiserem aí, porque não vai fazer muita diferença. Oh, eu só tenho uma pergunta. Quer dizer... Ô Fernando, eles estão te pagando o F aí pra você jogar baixo. Anota o salário. Anota o salário de vocês aí. O Fernando dobrado. Talvez seja o último. Né? É, cara, porque assim, se ele rola, tipo, sei lá, um 18 pelo menos, vocês ganhavam mais uns 10 BP, não é? Cada 3. Não. Acho que mais. Cada 3, 2. Então, se ele rola uns 12 a mais. Da 8 BP, é mais ou menos isso mesmo. Afundando a gente. Mais ou menos isso mesmo. Dava uns 20 BP a mais. Se ele tivesse rolado bem nesses 4 testes, vocês tinham uns 30 BP a mais aí nessa brincadeira. É, a diferença. Na... Fazia uma diferença fodida no equipamento das tropas. Se tiver batalha, foi o contrário. Começar a rolar os 18. É porque assim, imagina que em vez de 4, você tava rolando tipo 18. 15. Não, dava pra ter que falar com a arma mágica. Em 4 semanas dava uns 30 BP, jogando mais ou menos na média aí. Dá bastante dinheiro. 30 mas... BP fazia uma diferença, cara. Sim. Boa, nem falo. Não, mas eu te entendo, cara. Tem muita tropa, tem que ficar pagando soldados e comprando recurso e achando mercador pra vender as armaduras mais baratas, desconto, porque tem que equipar 200 caras com escudos, entendeu? E aí o cara ficou louco, velho. O cara ficou louco. Ficou louquinho. Não deve ter nem blacksmith pra isso tudo, né? Tem, opa. Vocês têm Garrison, tem blacksmith pra isso. Então é o seguinte, dia 28, deixa eu ver o que é isso. Ainda tem um evento ainda, antes do evento. O famigerado evento. Mas eu vou deixar isso pra sessão que vem. É, porque aí dá pressão, entendeu? Vai cair outro monster ataque. Tá que nem novela agora, né? É, tem mais um evento pra acontecer aí, eu vou deixar, porque é um dia antes da batalha. Acho que nem o João Kleber agora. Uhum. Pera aí. Antes de continuar, vamos aqui com mais um.
uma situação que vocês estão que lidar, vai que... Lembrando que um dos Monster Attack já passou um mês, tá? Cadê? Ah, vou ter que lembrar quando que foi, cara, mas eu tenho que anotar separado isso. Que são eventos contínuos. Na floresta, os porra dos elfos que lidam com essa caralha, mano. A gente já tava lidando com os orcs. Fazer o quê? É, cara, eu não lembro quando que foi. Se eles vieram aqui pra gente, eu falei, a gente vai lidar com o dedão, irmão. Vocês vão aí, vocês podem ter esse bichinho aí, caralho. É, mas foi um Dangerous Kingdom Event aqui, ó. Benéfico, acho que já passou um mês, sim. Nossa, tem um mês que vocês mataram o Cavaleiro Sem Cabeça também, né? Um pouquinho mais de um mês. Ah, então tá recente ainda, relaxa. Vou ter que começar a criar uns eventos com essa outra besta que tem. Tem uma quest aí, vocês estão ligados, né? Tá pendente. Eu tenho que tirar essas quests que estão públicas aqui, cara. Elas incomodam, já estão concluídas, elas incomodam. Eu vou criar uma categoria concluídas aqui, pendente. E aí vai resolver isso. É foda, não tem um botão assim, alterar grupo, entendeu? Ia ser muito útil. Mas tá por aqui, não lembro qual que é o nome dela. Acho que eu não criei, não. Não criei porque é uma criatura, né? É. Vocês criaram oficina, né, inclusive. Então, mais 80 de XP pra vocês. Essa quest tá ok. Cadê? Santuário de Breda. Pendente. Dama do Lago. Dragão. Invasores Orcs. Tem mais uma quest aqui. Vai dar 300. Reduzir o desmatamento já foi feito. Criar oficina para o Dr. Shubutkik. Tá feita. E tomar Hoverhoff tá pendente. Restaurar o Ozingen tá pendente. E a embaixada. A avança de embaixada. As quests de embaixada. Tem bastante quest, cara. Tem quase 10 quests aí. O que é? É, a gente não fez nada com quest embaixada por enquanto, né? Fez uma, eram três. É, só fez uma. É. E vai surgir mais uma, assim que vocês tomarem Hoverhoff, surge mais uma. É, mas às vezes seria bom fazer logo. Bergsburg tá restaurada, ela não tá tomada. Então vai ter mais uma aqui, essa cidade aqui, essa primeira cidade aqui abaixo de Hoverhoff. Essa Wazingen, ela tá em ruínas, mas dá pra restaurar ela como parte do mesmo território, tá? É duas cidades na mesma região. Aí tem Eikenwalden, que é outra. Eu vou criar uma pra Eikenwalden depois, porque agora, como vocês têm Breda, vocês podem fazer aliança com eles. Entendi. E aí vocês vão tomar o norte inteirinho. É, vou fazer aliança com ele logo, cara. Hã? E é o seguinte, ó, quando vocês tiverem quatro regiões, habilita edito de pesquisa. Que é aquilo que a gente estava conversando, que a gente conversou depois da sessão. Edito de pesquisa é o seguinte, eu vou refrescar a memória de vocês como é que funciona. Kingdom Editus. E ele é o seguinte, você tem que ter um... Ele ganha um novo cargo, né, quando você chega no nível 4, que é o Magister, se eu não me engano. Que é um cara que cuida das coisas, do estudo. Cuida de maneira geral do conhecimento do reino. E ele faz pesquisa de fórmulas incomuns, de itens, magias, rituais, de acordo com o que o magistrado demandado do pessoal, né? E os scholars que suportam ele. E aí, para começar uma pesquisa, você escolhe um objeto da sua pesquisa, né? Vai ter uma lista aqui. Você calcula o research point, que vai custar aquilo, que depende do nível do item. Para cada research point que ele custar, ele leva 1 a 3 turnos, dependendo do tipo da pesquisa. E no final desse período, você ganha a fórmula, o reino ganha a fórmula daquele item e pode ser produzido no seu reino. E aí o teste, o sucesso depende de 3 testes, que é um teste de economia, de lealdade e estabilidade. Se qualquer um deles for bem sucedido, a pesquisa é sucedida e ele ganha a fórmula no final desse período. Depois que você fizer o check, você calcula quanto research point vai ser preciso e o tempo que vai demorar para a pesquisa vai ser 3 turnos se você passou em um teste. 2 turnos se passou em 2 testes
e um turno se passou nos três testes. Então assim, se ele custar 10 research points, vai demorar 10 turnos se você passar nos três testes. Se você passar em um teste só, vai demorar 30 turnos, vai demorar pra caralho. É melhor nem começar a pesquisa, entendeu? Você tenta em momento, você tenta de novo em outro turno. E aí é o seguinte, se você falhar, é um desastre e gasta todos os recursos. Ela tem um custo também pra inicializar, tá? Que geralmente é o nível do item, duas vezes o nível da... três vezes o nível do item mágico, cinco vezes o nível da magia e quatro vezes o nível do ritual. Então, por exemplo, você quer uma... vamos lá, vamos pegar um item qualquer aqui. Vou dar um exemplo. É de item... item mundano que seja incomum. Você sabe algum de cabeça? Item mundano incomum? Arma, armadura que seja, sei lá, de... incomum. Deixa eu pegar aqui, mais fácil olhar aqui. É... Warhammer Fantasy, Warhammer... pega alguma parada pra beber que eu tô seco aqui. Rapidinho. Não, cara, vai não, fica aí. É rápido isso aqui. Por exemplo, um Elven Quick Bow, que é um arco que tem um alcance reduzido, mas ele tem Agile, é um arco com Agile, por exemplo. Ele tem Deadly, né, como todo arco, ele é uma arma élfica, digamos. Vamos, você quer pesquisar como é que faz isso aqui. Ele é um item de level 1, então pra você pesquisar ele, ele custa 1 BP e ele custaria 1 Research Point. E aí quanto tempo ia levar, depende. Ou um turno, ou dois turnos, ou três turnos, dependendo dos testes que você passar. Se passar em um teste, três turnos. Se passar em dois testes, dois turnos. Se passar nos três testes, um turno só. Vou dar um exemplo agora com magia. Pegar uma magia de terceiro nível que seja incomum, sei lá. Pegar uma de primeiro que seja incomum. Lembra alguma, Lobo? Ou Alan? A Line Weapon, por exemplo. Tinha magia de coisa assim. Eu lembro de nível 1, tem incomum. Eu não lembro o que é, mas tem uma coisa a ver com... detectar elemento, por exemplo. É incomum. Ela custa 5 BP por nível da magia. Então, custaria 5 research points, né? Que é o custo da pesquisa. 5 BP e ela custa 5 research points. E aí ela demorar, se você passar em um teste, 3 vezes 5, 15 turnos, ia demorar 2 meses e meio para pesquisar. Se você passar em dois testes, ia demorar 10 turnos. E se você passar nos três testes, ela demora 5 turnos para fazer. Entendeu? E aí se você tiver o building lá que reduz esse custo à metade, tem um build que reduz o custo e tem um build que reduz o tempo. Não reduz tempo, ele gera research point adicional cada turno. Então, em vez de gerar um por turno, você gera dois ou três, depende do teste. Depende do resultado do teste, você pode falhar num teste desse. E é assim que você pega. Aí tem uma DC, que a DC depende do DC do reino. E um número baseado no tipo da pesquisa, né? Que é pra magia, item mágico é 2 mais 1 vezes o nível. Pra magia é 3 vezes o nível. E pra ritual é 5 vezes o nível. O ritual é mais difícil de conseguir. Mas ele é mais barato do que magia. E é isso. Isso aqui é como você consegue fórmulas de coisa em comum sem você ter que achar esse item, entendeu? Você não pode fazer duas pesquisas ao mesmo tempo e você pode parar uma pra começar a outra. É, o resto é tudo que eu falei. Entendeu? Então ele tem um progresso. É como se tivesse uma barrinha de progresso. Quando ela chega no máximo, o reino tem aquela fórmula. E aí qualquer item, qualquer fórmula, se você falar assim, eu quero, sei lá, Vorpal. Se o reino tiver nível pra isso, não sei quanto que é o nível do Vorpal, mas só um exemplo. Se tiver tiver como pagar o BP, tiver como passar nos três testes, é só esperar os caras achar a fórmula, eles vão descobrir como é que faz, entendeu? Cadê? Que magia? Lá na frente. Weapons. O Vorpal acredito que é muito alto. Não tem? Eles não colocaram. Acho que deve ser como específica. Mas é isso aí. Um item de nível 5, por exemplo, seria... 3 vezes 5, 15 BP para pegar a fórmula. E 15 pontos de pesquisa para pesquisar ele. E aí o resultado, quanto tempo ele levar, vai depender da rolagem. É isso aqui. Isso aqui libera quando tiver 4 regiões. E o último, que é o de espionagem, libera quando tiver 5. Que já tá um passo de virar um reino quando tem espionagem. Ele praticamente já tem todos os cargos liberados, entendeu? Ah, e isso aí. Maneiro.